Olá, muito boa noite a todos. Que alegria recebermos vocês aqui, cada um de nós cumprindo com a nossa grande missão como brasileiro, né, nesse momento de confinamento. Mas nós não poderíamos deixar de criar situações como essa que nós estamos aqui, recebendo cada um de vocês que se organizaram um pouquinho aí nas suas casas para passar um bom tempo conosco. Por que um bom tempo? Porque nós conseguimos reunir aqui o que nós estávamos conversando um pouquinho entre nós, um pouco de profissionais, de pessoas que dedicaram a sua vida, as suas vidas, no setor de tecnologia. E nada mais justo do que nós trazermos nesse momento grandes nomes, grandes pessoas, grandes amigos para compartilharem conosco um pouquinho nesse momento. Mas eu quero falar um pouquinho com você que está aí assistindo a gente nessa live. 50 CIOs. Esse é um projeto que tem como objetivo mexer com o setor, que nós não deixemos que o nosso setor de TI perca a grande oportunidade de um protagonismo neste momento de país como nós estamos vivendo agora. E nós queremos saber a opinião de quem realmente esteve lá do outro lado, nas empresas, nas indústrias, ajudando essas companhias a chegarem. Nesta maturidade que cada um deles, delas estão vivendo neste momento. Então, queria agradecer a cada um de vocês que estão conectados conosco pela plataforma em cloud da NetGlobe. Aqui vocês podem ver que vocês podem fazer perguntas. Então, buscaremos consolidar e responder a maioria das perguntas de vocês. Então, invistam nas perguntas. Nós queremos realmente retornar com muito carinho, com atenção a essas perguntas. E o nosso boa noite também a todos que estão nos assistindo pelo YouTube, ou seja, criamos formas de contingência, mas também de atender a pessoas que queiram participar junto conosco dentro de uma dinâmica diferente através do nosso canal no YouTube. Então, todos vocês sejam muito bem-vindos, que nós tenhamos um momento super rico. Então, vamos agora conhecer cada um dos nossos convidados ilustres para falar um pouquinho nessa noite junto conosco. Eu vou abrir o microfone de cada um deles, mas eu queria começar neste momento apresentando um pouquinho a querida Regina. Regina, eu queria nesse momento agora abrir o seu microfone e te dar as boas-vindas. Um muito boa noite. E nós estamos aqui, Regina, querendo saber como que você está, a Regina profissional, Regina Pistelli, essa pessoa que com tanto carinho, né, que o mercado te reconhece. Regina, boa noite, querida. Boa noite, Renato. Boa noite a todos. Boa noite, colegas de live. E boa noite a quem está nos assistindo. Agradeço primeiro o teu convite. Muito gostoso estar aqui falando com vocês. E enfim, eu nesse momento eu estou trabalhando como CIO on demand de empresas médias e pequenas. O trabalho ficou maior, muito maior, depois disso tudo que nós estamos vivendo. Estou em transição para minha nova carreira, que já está acontecendo há alguns anos e que estou amando, como amei ser CIO a vida toda. Eu também estou trabalhando como hipnoterapeuta e coach ericksoniana e como terapeuta de trauma, que está bem assim, combinando com esse momento atual, porque de fato o trauma é uma realidade independente da gente com a mente. Mentalmente, ou seja, com o nosso cérebro ativo, estar percebendo o tamanho da questão que nós estamos vivendo. Então, trabalhando bastante em quarentena, enfim, mas atendendo tanto os meus clientes corporativos quanto os meus pacientes de consultório usando tecnologia, né? Então, eu uso intenso de tecnologia. E o que que mudou, né? O que que acontece com essa questão de tudo isso que nós estamos vivendo? Com a nossa profissão de tecnólogos, vamos dizer assim. Mas não só com a gente. Primeiro, com relação às nossas posições, é incrível ver como, de repente, todos aqueles projetos, aquelas coisas que estavam em andamento, viraram urgência e todos tiveram que entrar nessa questão do trabalho remoto, do home office, independente da querência ou não, por necessidade.
E o que nós vemos nesse instante é o mais importante, acho que qualidade que a gente tem que ter, que a gente está percebendo em todos, é a necessidade da confiança mútua, né? Ou seja, aquilo que se estava em análise, vamos fazer, tem risco, não tem, implantamos ou não implantamos, vamos para o digital de cabeça, todas essas questões, de repente, elas são questões prementes e não há uma alternativa a elas, né? E nesse momento, a gente percebe que a relação mais importante que a gente tem que ter, tanto com a direção das empresas, com os fornecedores, com as equipes, é de confiança. É uma relação de confiança de trabalho em conjunto. Que mais que eu acho relevante nessa história é perceber como todos estamos tão conectados. Porque, na verdade, esse vírus, ele meio que se espalhou num sopro, né? Então, e ele demonstra bem essa nossa conexão de seres humanos. Quer dizer, é muito grande, é muito rápido. De repente, em todo lugar do mundo, nós temos o mesmo risco. E, ao mesmo tempo, isso gera em nós esse sentimento de coletividade muito forte, que talvez nem todos percebessem, né? E dentro dessa questão, essa necessidade da gente, diante desse novo, procurar, trabalhar esse processo de fazer frente a esse cenário totalmente desconhecido, passo a passo, né? Porque tudo está mudando a cada momento. E isso é um desafio que eu considero fantástico, e ele é novo, eu acho que é novo mesmo para quem trabalhou muito tempo com crises em TI ou em médicos, enfim, ele de fato, ele é desafiador e novo. E ele está exigindo da gente, principalmente, confiança, relações de confiança, resiliência, criatividade, adaptabilidade, ou seja, capacidade de enxergar para frente apesar dessa ferida aberta que nós estamos aí enfrentando. Acho que é isso. Não escuto. Alô? Agora Oi? sim. Desculpa, eu que me embananei um pouquinho aqui. A palavra confiança, Regina, é uma palavra muito forte, né? Ou seja, que nós estamos ouvindo muito nesse momento. Os elos entre as pessoas estabelecendo relações de confiança num novo patamar, né? Seja dentro de casa, seja com os filhos, mas seja com os amigos, com a empresa. Então, Fornecedores, realmente veio à empresa, tona, né? equipe. Esse lado de confiança, muito bacana. Vandair, vou passar a palavra agora para você para a gente ter uma visão sua. Muito boa noite, querido Vandair Garcia. Seja bem-vindo, nosso representante aí do sul do país. Como vai, Vandair? Seja bem-vindo. Estamos sem seu áudio, Vandair. Não sei se você fechou aí, eu liberei ele aqui, tá? Tava liberado, mas vamos lá. Boa Ok. noite. Boa noite, Renato. Muito obrigado pelo convite. E para mim é um prazer enorme estar ao lado desses meus colegas, que eu vou citá-los, tá? Regina, minha amiga de longa data, Baulé, Lisias, Ítalo e você, Renato, também. Então, para mim é uma satisfação e eu me sinto muito honrado de estar fazendo parte desse primeiro grupo aí de 50 CIOs, tá? Que vai ser um sucesso, eu já tenho certeza que vai ser um sucesso. Obrigado, André. Eu sou carioca, torcedor do Fluminense, mas não vamos falar desse assunto agora, tá? Os últimos 21 anos, agora já deu 21 anos aqui em Santa Catarina, trabalhando na WEG, os últimos 8 anos como diretor estatutário, CIO global do Grupo WEG. E eu acabei, pessoal, tomando uma decisão, antecipei a minha aposentadoria na WEG 2 anos, né? O acordo que a gente tinha seria eu me aposentar em dezembro desse ano, mas a gente combinou a princípio para dezembro de 2018 e aí acabei me aposentando em março de 2019. E naquela oportunidade eu tinha dois propósitos, né? O primeiro, ter mais tempo para a família, mais tempo para mim mesmo, né?
A minha esposa, a Débora, tem me perguntado o que ela não entendeu desse mais tempo para a família, mas aí veio o Covid e disse para ela o que, que era isso. Tá? Até então não tava dando muito certo, não. E o segundo, pessoal, eu gostaria realmente de compartilhar essas experiências, né, aprendizado que tive com colegas, né, e nas empresas que eu passei, com empresas, pequenas e médias empresas, empresas familiares. Então, o que eu estou fazendo, né, profissionalmente? Eu fiz um investimento numa aceleradora de agritech na Bahia, em Luiz Eduardo Magalhães, e além de investidor, eu estou mentorando 10 startups, né? Tô ajudando lá. Está sendo muito prazeroso conhecer a história de cada um e ajudar no crescimento de cada uma das empresas. Eu estruturei a minha empresa, né, de assessoria empresarial, New Age, né, Business Consulting, e para atuar não só em TI, mas atuar em estratégia, atuar em gestão, atuar em inovação, educação executiva. E também esse é recente, isso aconteceu semana passada, e eu também me associei a uma empresa criada com C-Levels, tá? Pessoas, profissionais muito experientes também no mercado, e da DMS Partners, tá? E ela faz parte também dessa minha vontade de ajudar as pequenas e médias empresas, tá? E está acontecendo, graças a Deus está acontecendo, nenhum cliente cancelou comigo, a gente está se adaptando, tá? E falar um pouquinho do impacto, né, pessoal, dessa situação. Realmente, Regina, muito legal essa tua atuação também, né, nessa questão de tratar de trauma, né, dessa parte de hipnose. Depois tu me faz uma sessão à distância, que eu estou precisando também passar por uma dessa, tá? Mas além da palavra confiança que o Renato e a Regina comentaram, eu queria também falar sobre a questão da solidariedade, né? A gente está vivendo um momento agora que a gente tem que ser solidário, né? A gente tem que, junto com confiança, né? Nós somos novos, né? Nós não estamos no grupo de risco, graças a Deus, né? Mas, mas essa questão, né? Você vê movimentos, né, de pessoas criando grupos para ajudar aqueles idosos que, por uma questão da vida delas, elas estavam sem os filhos, né, para apoiar, estavam sozinhas, e aí grande risco de ir lá ter contato. Então, a gente vê uma série de coisas. Hoje eu fui com a minha esposa, fomos comprar cesta básica, né, para fornecer para algumas comunidades carentes aqui de Jaraguá. Então, é isso mesmo, pessoal. A gente está vivendo um momento que nunca vivemos na nossa vida. Não tem quem faz, né, quem gosta de história, que fique olhando no passado. Uma situação onde nós temos uma crise na saúde, né? Nós temos uma crise geopolítica, nós temos uma crise econômica, nós temos uma crise de sociedade, né? Temos uma crise da globalização, tá? Ou seja, é tudo junto, né? A gente da TI, que está acostumado a essas questões de junta tudo e a gente às vezes se via em situações complicadas nas nossas empresas, a gente agora juntou tudo, né? Juntou tudo. E nos resta isso aí, a gente se redescobrir enquanto ser humano, se redescobrir enquanto sociedade, se redescobrir enquanto família, né? Enquanto pertencente a uma classe trabalhadora, para que a gente saia em um novo normal, né? A gente não vai sair dessa situação igual, né? Que Deus nos ajude, né, para diminuir essa agressividade no mundo como um todo, mas principalmente no nosso país, né, na nossa cidade, no nosso estado, que a gente realmente saia dessa. E eu acredito muito, tá? Eu sou muito otimista, eu acho que a gente sai mais humano nessa situação, tá? Entre outras coisas, a gente sai mais humano, acreditando em confiança, solidariedade. E para aqueles que acreditam, né, no onipresente, né, num Deus maior, também acreditando um pouquinho mais nesse espiritual, que acho que está sendo muito importante nesse momento que a gente tem que estar refletindo e rezando por nós, pelos nossos entes queridos, pelos nossos amigos e pela humanidade como um todo. Então é isso aí. Mas parabéns, Renato, pela iniciativa
Espero que a gente contribua bastante com essa nossa conversa entre amigos, tá? Para que a gente não passe muitos conhecimentos, não, mas que a gente passe momentos prazerosos para relaxar um pouquinho essa tensão que a gente está vivendo nesses últimos tempos, tá? É verdade, Vandair. Olha, a palavra solidariedade, ser mais humano, eu concordo plenamente com você que a gente está vivendo isso à flor da pele, né? Alguns de nós já talvez estivesse numa jornada buscando isso, mas eu acho que isso realmente permeou agora de uma forma muito bacana. E nós temos uma nação que realmente se sensibiliza muito isso, né? Nós estávamos aqui antes, né, nos bastidores, falando um pouquinho sobre tudo isso que nós estamos passando como pessoas e profissionais, e realmente o Brasil está num momento que eu acho que a gente tomou decisões importantes e acho que a gente vai colher alguns frutos importantes também aí. Queria mudar então, Vandair, obrigado pelas suas primeiras palavras, impressões e interação conosco. Baulé, vou fazer um switch agora, vou lá para o Vale do Paraíba, vou sair ali da região do Vale de Santa Catarina, vou agora para o Vale do Paraíba. Baulé, e você? Qual é a sua visão desse momento e o que você tem feito, Baulé? Conta para a gente. Vamos ver, já estão me ouvindo? Perfeitamente. Bom, eu já me acostumei a andanças e crises na vida inteira, né? A gente tem a tendência a achar que a nossa geração é onde aconteceram as coisas. Mas se a gente olhar numa perspectiva mais longa, e até dentro da nossa própria vida, a gente já passou coisa do arco da velha, né? Nós somos a geração da hiperinflação, né? Eu às vezes falo com os meus filhos e não tem noção do que é esse negócio a inflação ser 1000% no mês, né? Eu tinha um tio que era professor de história na USP, e aí quando ele fez lá o pós-doutorado dele, ele me deu o livro. Eu tenho a fama de ser um intelectual da família e acabei tendo que ler o livro dele. O livro dele era o seguinte: a influência da peste negra no final da Idade Média e no começo do Renascentismo. Eu li o livro naquela época por curiosidade e hoje, fantástico, cara. Eu tenho, cada um teve a sua palavra, a minha palavra para esse momento é de esperança. Porque naquela época não tinha internet, não tinha celular, não tinha nada disso. A peste negra foi realmente uma peste, né? Mas a humanidade superou isso, estamos aqui, né? E depois abriu-se caminho para uma época que até hoje é muito cultuada, que é o Renascimento. Eu acho que nós vamos ter aí pela frente um Renascimento. Na minha carreira, eu fui renascendo muitas vezes. Eu comecei minha carreira, eu trabalho desde os 16 anos, eu era técnico, desenhista técnico-mecânico. Depois, eu tenho na cabeça de entrar na Academia da Força Aérea, mas eu tenho que usar óculos, não deu certo. Aí me apresentaram lá um negócio chamado Instituto Tecnológico da Aeronáutica. Falei, legal esse troço aí. Fui lá, passei no vestibular, fiz o ITA, trabalhei em institutos de pesquisa. Foi no ITA que eu comecei com tecnologia, dando boot em IBM 1130. Eu aposto que uns 90% que estão ouvindo aqui não sabem o que é isso, né? Você tinha que ligar o computador no domingo à noite para ter mais ou menos certeza que ele estava funcionando segunda-feira de manhã. Fantástico isso. O Windows tentou chegar lá, agora resolveu botar rápido, né? Mas fui indo sempre usando tecnologia em várias áreas, em engenharia, em finanças, e na Embraer, onde eu me aposentei, fui CIO lá por quase 9 anos, e sempre procurando mudar. Eu sou irrequieto, já um pouco antes de resolver sair da Embraer, eu comecei a trabalhar com inovação e aceleração de startups, e aí fundei a empresa Bepar, que eu trabalho hoje. Eu brinco que eu sou pediatra de empresa, né? Pega ali logo no começo, e é terrível, né? Porque não sabe, chora, mas não sabe explicar qual é o problema, qualquer coisinha dá um perereco danado, mas tem sido muito divertido.
Não perdi nenhuma ainda nessa crise. Aliás, é extraordinário ver como esse pessoal jovem é mais flexível e rápido que a gente, né? Uma coisa com certeza aconteceu na história da humanidade, é tudo cada vez mais rápido. Uma das startups que eu mentoro e acelero é a Lalist, e eles trabalham com varejo de cauda longa. Eles atendem o pessoal que está na tragédia, os pequenos bares, restaurantes, padarias com logística e suprimentos. Falei, coitado dessa turma, vai ser difícil, né? Metade já não está pagando, os grandes na outra ponta estão cobrando, mas tem um monte de setores que estão crescendo e dando boom. O negócio agora é fazer cesta básica para dar para as pessoas carentes. E rapidamente se readaptaram na logística lá para ajudar a montar o esquema. E aí começa a ver a solidariedade. Infelizmente, na nossa nação ainda está muito dividida. A gente está muito ainda uns contra os outros, ao invés de nós contra o problema. Mas eu acho que essa maturidade vai chegar rapidamente aí. E apesar de ter um monte de gente, quando a gente se aposenta, o perfil do nosso trabalho muda, né? Você passa a ser dono do seu tempo. Isso é uma coisa maravilhosa. E eu descobri que eu tenho muito mais tempo do que eu imaginava. Então eu resolvi agora, já faz alguns anos que eu sou filiado do Partido Novo, e aí eu estava querendo lançar minha esposa para vereadora, porque ela é popular. Socialmente eu sou o marido da Fátima, só na área do CIOSA que me conhece. Muito bom. Eu sou o anexo da minha esposa, uma sub-rotina que roda de vez em quando ali. Mas aí no final acabou dando que eu fui escolhido para participar do processo seletivo. Então eu sou agora postulante a candidata vereadora aqui em São José dos Campos. O partido é muito sério, tem um processo de seleção muito criterioso, eu estou na última fase aí para ver se eu sou aprovado. E talvez agora eu vou revolucionar de novo minha carreira e vou para a área política e vou levar a tecnologia comigo. Eu acho que a tecnologia é uma alavanca, ela multiplica a sua força, então ela pode te acompanhar e fazer coisas maravilhosas. E é o que a gente está vendo aí, né? Que quem fez a revolução da conectividade não foi o CIO nem o CEO, não fui eu que inventei essa piada, vi aí algum meme, né? Foi o COVID, né? Ele obrigou um monte de empresas a tomar a decisão que já estava ali latente, enrolando, agora não teve chance, vai ter que fazer. E isso é mais um salto. Ainda bem que a gente estava preparado, né? Que nós aí, o Vandaíra, a Regina, o Luiz, o Renato Batista, todos nós trabalhamos para estabelecer esses fundamentos. Estava conversando com um colega CEO meu e falei para ele, mais uma vez a TI salvou o show e nem foi reconhecida por isso. Todo mundo lembra dos médicos e enfermeiros, que lógico, tem todo o mérito de estar aí na frente do show, mas por trás disso tem uma enormidade de tecnologia que está permitindo a gente enfrentar essa crise aí com muito mais facilidade do que seria no tempo da peste negra lá na Idade Média. Perfeito. Baulé, você sabe que a palavra criatividade que você comentou é aquele velho e bom, boa fama que nós temos como brasileiro, né? Ou seja, a gente está no caos, está vivendo tudo isso, mas a gente está buscando não só ajudar, mas uma forma também de manter os rendimentos, né? Eu acho que o povo brasileiro, ele sabe como se virar, mas uma coisa bacana que a gente está vendo é o cuidado com essa parcela da população que é mais frágil, né? Ou seja, que tem realmente mais necessidades. Obrigado, Baulé. Vou agora para o Lízias. Lízias! Estamos fazendo ainda a nossa abertura do evento. Lízias, obrigado, uma honra tê-lo aqui. Grandes amigos. Igualmente. Muito boa noite. Obrigado, igualmente, Renato. Uma honra estar aqui com velhos amigos e amiga, né? Fazendo live, que acho que é uma coisa que nós, na nossa carreira, acho que não fizemos assim, né? Então, eu pelo menos não lembro. Eu já fiz muita coisa ao vivo, mas com transmissão, assim, eu acho que é a primeira vez. Então, muito bacana aqui, uma experiência nova aí.
Obrigado, e, Paulé, eu gostei que você é muito, muito modesto, porque quem entrou no ITA com certeza vai ser aceito no partido, né? E uma coisa que eu queria te pedir, por favor, leva a inovação com você lá, tá? Para nos ajudar, tá bom? Bom, pessoal, falando um pouquinho aí sobre, né, o que eu tenho feito, eu estou praticamente há dois anos e meio, um pouquinho mais aí, fora aí da, né, do mercado executivo, como se leva, atuando com empresas, basicamente, três ramos de atuação, como conselheiro. Eu sou conselheiro de duas empresas representando o BNDES, né? Isso tem sido uma espécie de uma coroa, sabe, para a experiência que a gente adquiriu em multinacionais, em empresas, e depois você poder ajudar empresas, né? Gostei da pediatra de empresas, nesse caso acho que já são já adolescentes, né? São empresas já grandes, tal, mas a gente acaba vendo quanto a gente consegue contribuir, né? Tem outro trabalho que eu faço como advisor, como mentor, né? Eu mentoro também startups, Wandair, cinco startups, né? Todas mexendo com inteligência artificial, e tenho vários, né, clientes que eu faço trabalhos, né, não duradouros, trabalhos de 3-6 meses, mas eu ajudo hoje, eu brinco com os amigos, eu ajudo hoje normalmente a gestão da empresa a olhar para a área de TI, né? Eu ajudo o próprio CIO a conversar com a gestão da empresa, né? E é muito gratificante conseguir ajudar quem eventualmente me dava ordens a tomar decisões relativas à tecnologia, né? Então, isso tem sido uma experiência muito bacana. E uma das coisas que eu tenho feito também, eu sou advisor do Boston Consulting Group, né, que é o BCG, que é também uma coisa muito bacana. Eu sou um advisor independente, mas eu ajudo, né, em algumas situações específicas nessa parte de tecnologia, de transformação digital, toda a parte de analytics, de dados e tudo mais, né? E faço e continuo fazendo, sempre fiz trabalhos, vamos dizer, voluntários, né? Eu sou um dos diretores da Unibis, que é uma instituição aí que atende, né, todo, desde criancinha até idosos, né? Então a gente teve uma reunião ontem similar ao que a gente está fazendo aqui, a gente falando, né, sobre toda a dificuldade que está para você arrumar doação, para cuidar de, né, de pessoas de mais idade e tal. E ajudo também uma instituição aí de excepcionais, tá? Então, e como que a gente ajuda? Ajuda com, né, com a gente, com quem a gente conhece, com o que a gente conhece e tudo mais, né? Olhando para esse momento aqui, né, do que a gente está passando, né? Então, eu acho que a primeira são duas coisas que me chamaram muita atenção, né? Primeiro, o tamanho do impacto, né? Se você talvez retrocede aí um mês, dois meses, falasse para alguém, olha, o seu negócio vai cair a receita dele 80% em duas semanas, o cara ia falar para você é louco, né? Sem chance, isso não vai acontecer nunca, né? Então, a velocidade, né, que isso aconteceu, né, e a velocidade que isso está gerando para a gente ter que fazer as coisas que a gente tem que fazer, que estavam ali, né, talvez no moedor de carne ali, ou, poxa, tem que esperar, vamos ver e tal, poxa, transformação, vamos deixar nossa empresa mais digital, vamos olhar mais para os clientes, né? Puta, tá fazendo tudo, vamos olhar mais para a comunidade, tá tendo que fazer tudo agora ao mesmo tempo, né? Então, acho que o que a Rê falou, né, toda a parte ligada à conexão com seus funcionários, né, com toda essa parte aí ligada à comunidade, ligada aos seus clientes, tem sido um negócio que tem me chamado muita atenção. Eu tenho visto isso, talvez é um triângulo que está entrando em tudo que eu tenho visto no mercado, né? Eu acho que, assim, teve muita reação tática das empresas, né, sobre
o que fazer, putz, corta budget, vamos ver o que, que a gente vai... Então, esse é um negócio que assusta um pouco, né, porque envolve gente, muitas vezes a empresa rapidamente abre mão de muito investimento que ela teve para formar pessoas, não só de tecnologia, mas de todas as áreas, sem talvez ter visto ainda um pouquinho, né, do que está vindo por aí. E acho que uma outra vertente é toda a parte de você conseguir criar o hábito, né, de... e aí é metodologia ágil, né, gente? Todo dia tem checkpoint, né? Então, isso é muito interessante. De manhã eu escuto gente falando, a gente faz de manhã e de tarde, que é regime de, né, vamos dizer, de guerra, né, quase. Então, você tem que estar ligado o tempo todo. E isso, todo esse processo, né, como isso tem mexido com, né, com os hábitos, né, das empresas, de olhar para o seu futuro e de começar a desenhar seu futuro, né? Então, você começa a olhar a gente como pessoa, né? Puxa, quando que eu vou voltar a pisar num restaurante depois que abrir tudo? Como que eu vou fazer para frequentar meu clube? Como que eu vou fazer para ir no cinema? Como que vai ser viajar, fazer turismo? Começa assim, né? Você começa a pensar em tudo que a gente... Como que é escritório, né? Escritório, o ser humano, ele precisa conviver, né? A gente não ir para o escritório, a gente ficar todo mundo de home, não sei. Então, né, vou deixar um pouquinho para o Ítalo aí, né, Ítalo? Mas acho que assim, em grande escala, esses são os pontos que têm me chamado muita atenção, né? E uma pequena analogia aqui, né? Uma pequena, vamos dizer, curiosidade. Outro dia eu estava aqui em casa, né? Aqui em casa nós somos eu, minha esposa, temos três filhos, estão todos aqui, e temos uma moça que trabalha com a gente, então nós estamos aqui, e tem um cachorrinho também, então estamos aqui, unidos venceremos, né? E outro dia eu estava ali na cozinha, olhei e vi o aquário com o peixe, temos um peixe no aquário, né? Aí eu fiquei pensando, eu falei, nossa, nós estamos que nem esse peixe, né? Nós estamos, só não estamos em meio aquático, mas a gente está numa condição que... Hoje de manhã fomos eu e a Márcia no supermercado, parece que você está indo para uma operação de guerra, né? Então, é um misto aqui de valer muito o desaprender para aprender. Todo dia tem que desaprender e aprender, né? Então, perfeito. Passo aí para o Renato. Isso, muito obrigado. Fantástico, fantástico. Olha, o que mais me marcou dentro da sua mensagem foi o momento da sua fala, que você diz assim: se nós chegássemos e alertássemos, né, as empresas, as pessoas, para riscos parecidos, as pessoas dizem assim, não, para, você está muito radical, está muito longe isso não está aqui. E realmente a gente vê que o ser humano é frágil, mas ele é muito capaz também, né, ou seja, de se organizar e vencer batalhas como essa. Lizes, obrigado pela sua grande contribuição. Vou então passar a palavra para o nosso querido amigo Ítalo Flâmia. Ítalo, você na verdade é um sucesso nas redes sociais, porque é professor Ítalo, é mestre Ítalo, enfim, eu entendo que pelos cabelos brancos temos que direcionar muito respeito e muita alegria. Ítalo, muito boa noite, querido, seja bem-vindo. Obrigado, Renato, boa noite a todos os colegas, boa noite, Renato, Lízias, Baulé, Vandair, Regina, todos os colegas também que estão nos acompanhando aí. Um prazer estar aqui batendo um papo com vocês. O cabelo branco, na verdade, foi um acidente de percurso, na verdade, viu? Mas eu não estou no grupo de risco ainda, tá? Então, estou tranquilo. Bom, eu me apresentando um pouco, né? Contando um pouco do que eu estou fazendo. Eu trabalhei na área de TI por um pouco mais de 35 anos, os últimos 16 anos como CIO. Sempre trabalhei com inovação, né? Sempre fui muito focado em questões de inovação, desde a Natura, depois Porto Seguro, na Sodexo,
E na Porto Seguro a gente criou uma aceleradora de startups, foi super legal, a Oxigênio. Antes disso, uma operadora de celular móvel, né, baseada na lei do MVNO. Enfim, sempre fui muito ligado à inovação. Nos últimos anos, na Porto Seguro, tive bastante oportunidade de trabalhar com isso fortemente, né? Então, a gente acelerou bastante startups, dezenas de startups, já foram 35 startups, fizemos um monte de projetos, né, de ligação de business da startup com os negócios da Porto Seguro. Enfim, foi muito legal. E esse bichinho do empreendedorismo me picou, né? E eu resolvi sair, entre aspas, do mundo corporativo e me dedicar 100% à inovação. A gente sabe que no mundo corporativo a gente tem uma agenda desgastante, de certa forma operacional, né? E que me roubava uma energia importante nas coisas que eu gostava, focadas na inovação. Então eu resolvi focar minha atuação na inovação. Eu acho que isso é uma coisa que enriquece, né, a diversidade de papéis, porque uma hora eu estou dando consultoria, fazendo advisor, outra hora eu estou fazendo mentoria, outra hora aula, palestras. Acho que essa diversidade de papéis e a diversidade de setores também de atuação. Então, uma hora eu estou numa petroleira, estou na Petrobras, outra hora eu estou num banco, outra hora eu estou numa indústria de varejo, num varejo. Acho que essa diversidade de papéis e de contextos enriquece, né, tanto o inovador quanto o produto do inovador, que é a inovação, né? Eu gostei disso e comecei a focar nessa questão de advisory. Então, estou agora em 2, 3 projetos. Um deles é um projeto bastante grande na Petrobras, é um projeto de transformação digital. Dou aula também desde 2016 na FIA. Aliás, estou dando 5 aulas, né? Estou coordenando um curso também. Enfim, acho que como falou o Vandair, né? Meu combinado com a minha esposa era dedicar um pouco mais para a família, mas ainda não estou conseguindo, não cheguei nesse nirvana ainda, Vandair também. Mas vamos lá, vamos conseguir. Eu acho que é difícil a gente ficar parado, né? Tem bastante energia aí para queimar. Que mais? A questão do momento que nós estamos vivendo, né? Eu vejo assim... Primeiro, eu quero dar os parabéns aqui para os meus colegas ativos ainda na área de TI, porque foram guerreiros, né? Mandaram muito bem. Realmente conseguiram em pouquíssimo tempo mobilizar uma grande força de trabalho para colocá-los em home office e, putz, foi muito legal, né? E certamente isso vai elevar o moral da turma, o reconhecimento dos pares, né, junto às áreas de negócio. Enfim, TI está realmente mostrando a que veio e parabéns para os meus colegas de TI, né? Eu olho esse momento como uma pessoa de inovação, fico bastante feliz com o arsenal tecnológico usado, né, que a gente tem usado ultimamente. Então, drone para vigilância coletiva lá de Nova York, são os táxis robôs na China, são os robôs entregando remédios e comidas no hospital, impressora 3D fabricando produtos, tal, reconhecimento facial, enfim, um monte de coisa. Eu acho muito legal esse uso efetivo da tecnologia e que isso traz um amadurecimento bastante grande para essas tecnologias emergenciais, né? Eu vejo assim também, esse momento que a gente está vivendo, esse vírus, né, ele explicitou a nossa vulnerabilidade humana, né? Concordo bastante com o que o pessoal falou da questão da confiança, coletividade, solidariedade, tal, a criatividade, a inovação que a gente está usando bastante nesse momento. Mas uma coisa para mim que destaca bastante é a vulnerabilidade humana, né? Algo tão pequeno, invisível, fora do nosso radar, mundialmente, né? No
nos colocou numa situação tão vulnerável, né? E é legal, ou é ruim, na verdade, né? Ver como que uma coisa dessa desnudou os líderes, né? Os governos, as superpotências, né? É assustador esse momento que a gente vive de alguma maneira, né? Mas também olhando de uma outra forma, essa crise, ela, como dizem, né? A crise separa o amador do profissional, né? Mas eu acho que também a crise separa o empreendedor oportunista do empreendedor de propósito, né? Que tem um propósito no seu business, na sua empresa. E eu acho que a gente vai começar a ver o consumidor, esse novo consumidor, cada vez mais valorizando empresas que tenham um propósito, né? A gente sempre fala muito disso, sempre falou muito disso, mas agora a gente começa a ver movimentos, né? Do tipo, não demita, valorize as empresas que não demitam, não compre das empresas que demitem, né? Então, acho que as empresas vão começar a ter um reconhecimento bastante importante pelo que ela tem de propósito, pelo que ela agrega de valor na sua social, na sua comunidade de entorno, na sua cidade, enfim, questões como sustentabilidade vão começar a aparecer. Eu acho que as pessoas estão mais suscetíveis a esse tipo de valor daqui para frente. Grande, Ítalo. Olha, chegamos agora nessa primeira rodada, Ítalo, e novamente pegando os pontos centrais, eu acho que essa questão do propósito que você está dizendo, seja o propósito nosso como ser humano, seja o propósito das empresas, é realmente esse momento que nós vamos reafirmar, né, o porquê nós estamos aqui, o porquê que as nossas empresas estão aqui e qual é esse grande propósito de nós realmente conectarmos todo esse mercado e colocarmos a nossa experiência nisso. Falando um pouco de experiência, vou dar um sinal aqui para minha assistente, a Maíra, que está aqui do meu lado. Todos que estão nos acompanhando pela plataforma em cloud, não o pessoal do YouTube, eles receberam uma pergunta agora. Pessoal, eu vou abrir o áudio de todo mundo agora, e o momento da nossa live agora é assim: quem acertar mais próximo, quem acertar o mais próximo vai ganhar um presente, um brinde nosso aqui da nossa live, tá bom? Não vamos anunciar ainda o brinde, mas nós vamos. Querida Regina, Vandair, Baulé, Lízias e Ítalo, lancei um desafio para o nosso público descobrir quantos anos de experiência nós seis que estamos aqui, experiência em TI, quantos anos, nós vamos fazer uma somatória agora, o pessoal está votando, a Maíra vai dar um stop, eles não vão poder votar mais e nós vamos fazer o nosso cálculo aqui e aí nós vamos ter depois o nome das pessoas que descobriram. Vamos lá? Então vamos lá, Regina Pistelli, quantos anos de TI na sua carreira? Vamos lá. 40. 40 da Regina. Vandair Garcia. Não podia. Empatei com a Regina. De estagiária a diretor, 40 anos. 40 anos. De estagiária a diretor, hein, pessoal? Baulé. Igual. Igualzinho. Eu estava me sentindo jovem, eu estava preocupado com a pergunta. 37. 37. Preocupado com a pergunta, 37. Tá bom. Na sequência, Lízias? 35. 35. Eu trabalhei uns anos como engenheiro antes. Ítalo? Ah, bom. TI, 36. 36. Ó, e eu vou adicionar o meu aqui, não precisa nem dizer que eu sou o mascotezinho, 25. Então, vamos lá. Olha, estamos, então, fazendo a somatória. Vamos anunciar quem acertou ou quem chegou mais próximo. A resposta certa... Você já interrompeu, Maíra? Agora interrompeu. Interrompeu. Então tá bom. A resposta certa... 213 anos reunidos
nesta live 50 CIOs. Uma salva de palmas a todos vocês, pelo amor de Deus. Dois séculos. Fantástico isso, né? Pessoal, 213 anos de experiência profissional. Olha o peso dessa live. Queridos, eu queria antes de mais nada dizer... Renato. Oi, Vandair. De estagiário a presidente, né? Nós tivemos o nosso Lisias, nosso representante chegou lá a CEO de empresa, né? Não é? Que maravilha. Pessoal, então eu tenho certeza que mais de 300 pessoas que estão nos assistindo nesse exato momento, ou seja, um público qualificado, um público que quer conhecer melhor as pessoas que estão aqui, né? E dizer que realmente começar esta iniciativa das lives com vocês teve todo um preparativo, né? Porque vocês são, eternamente serão, referência no segmento, né? Vocês já sabem disso. E um momento brilhante que vocês estão vivendo como pessoas e como profissionais, né? Eu vejo na narrativa de cada um, né? Quem disse que a questão... O Baulé comentou isso, assim... Eu nem sabia que eu tinha esse tempo todo, né? Então a gente vai descobrindo, o Lisias comentou recentemente comigo, o Lisias comentando tudo que ele está envolvido, foi assim, Lisias, meu Deus do céu, que loucura, está mais corrido como o CIO ou agora, né? Ver esse momento incrível que o Ítalo está vivendo, ou seja, numa plenitude, numa forma de contribuir. Regina, você com os seus projetos lindos, incríveis, que você também detalhou um pouquinho. Vandair, um pouco da sua trajetória. Então, pessoal, não poderíamos começar essa live diferente, não tirando todo o brilho das próximas lives que nós vamos ter, né? Mas principalmente desse carinho que o mercado tem por vocês. E eu queria aqui, na minha figura, de reforçar esse carinho, esse reconhecimento que a TI brasileira tem para com vocês como pessoas e profissionais. Queria, nesse momento, agradecer mais um momento. Olha. E Renato, eu acho que tem uma coisa também, né? Que aqui me deu aqui um flashback aqui. A área de TI e todos os amigos que estão aqui e, né, o grupo que está nos assistindo, é uma área que sempre colaborou, mesmo entre empresas, né? Entre nós CIOs, quer dizer, sempre existiu, óbvio, cada um tem seu pedaço, seus segredos, etc., mas sempre foi um grupo, por definição, de colaboração, né? Então, acho que isso é um negócio que prevalece hoje, nos dias de hoje, você tem mais ainda isso ressaltado, né? Acho que a área de TI, quem está na área de TI, por natureza, é alguém que quer ajudar alguém com algo muito difícil sempre. Lembrou muito bem, Lísias. Realmente, a nossa área é uma área unida. Vejo o carinho, né? Quando o pessoal, vocês não viram, mas quando o Vandair já estava na sala, quando o Vandair viu a Regina, foi aquela sensação assim: meu querido amigo, né, Rê? Quanto tempo que a gente não se vê, mas quando vê, parece que tivemos semana passada juntos um respeito, um carinho muito grande. Não é isso, Regina? É bem assim mesmo. Olha, eu queria fazer, antes da gente ir para a próxima pergunta, pessoal, vocês que estão ao vivo conosco já podem direcionar as suas perguntas. Nós trabalharemos aqui incansavelmente para conseguir unir e responder as perguntas de cada um de vocês. Mas eu queria fazer alguns agradecimentos também de alguns colegas nossos que estão aqui, em especial os nossos amigos da Associação Brasileira de Tecnologia e Inovação, pessoal da BLTI, mas eu queria fazer alguns reconhecimentos. Eu sei que eu vou falhar em um ou outro momento, mas agradecer aqui a Soninha da Taqueda, que está conosco ao vivo, a Luzia do Fleury. Lu, um grande beijo, espero te ver em breve. O Matheus Bergamo, da Move Raizen, o Marcos Rosalém, o Marcos Adam, da Rodobens, o Marco Cardoso, da Teraskin, a Lisbete, o Farroco, está aqui, ó. Mandando mensagem para nós, ele mandou coisas para você, viu, Baulé? Dizendo o seguinte: Baulé, vamos lá, é isso aí, pô, você tem que nos ajudar a mudar o mundo, né? O Vanderlei Soares, da Apivida, meu grande amigo, o Flávio,
meu querido amigo Diego Biscaia, da NetGlobe, a Cristina Augusto, Alexandre Junqueira, da Henkel, o Leandro Roldão, Maurício Serri, o Curti, da IT4CIO, o Pires, o Chile, enfim, olha, peço perdão para quem eu não falei o nome aqui, sinta-se abraçado, nosso muito obrigado, é para reconhecer cada um de vocês. Regina, vamos então seguir com a nossa live, queria direcionar uma pergunta para você, que é o seguinte: quais os novos hábitos, as consequências para a indústria e como as empresas têm lidado com essa situação? Ou seja, Regina, o que tem mudado nos nossos hábitos nesse período, né, do Covid-19, e o que vai ficar daqui para frente? Regina, qual que é a sua visão? Bom, o primeiro hábito é que não dá para ficar saindo por aí. Sem dúvida. Ai, meu Deus, essa parte é tão bom sair, né? Caminhar, fazer exercício, tomar um banho de mar, mas enfim, vamos lá. Um hábito, aí eu volto a reforçar a questão de que confiança virou uma coisa que tem que estar acontecendo e a gente está o tempo todo olhando para ela. Eu acho que mais do que antes, porque você tinha uma série de processos burocráticos que nessa avalanche, nessa aceleração do que está acontecendo, né, que vocês colocaram muito bem, acho que o Lisias comentou a questão de do dia para a noite você reduz faturamento e põe todas as pessoas para trabalhar com tecnologia em home office, tudo muito acelerado. Então, é menos a burocracia que existia, os processos bem, né, eles têm que acontecer todos de uma forma muito acelerada. E esse trabalho em equipe, esse coletivo, é uma outra coisa que é super importante, tem que acontecer. Ou seja, é como uma orquestra, sempre foi, mas agora ela é muito mais poderosa. Todos têm que conseguir fazer a sua parte de uma forma acelerada, um confiando no outro, que o outro está fazendo. Claro que você tem bastante instrumentos hoje, você tem metodologias, o modelo Scrum, enfim, que te ajudam bastante, né, a fazer com que todas as pessoas estejam orquestradas. Mas eu reporto a questão da confiança, a flexibilidade, o apoio mútuo. Eles são, assim, muito importantes, né? Essa coisa do coletivo mesmo, de olhar de outra forma e falar, nós temos que estar juntos e fazer juntos, tanto dentro da empresa como em toda a cadeia, inclusive com o seu cliente, né? Na verdade, nós estamos co-criando com o cliente um novo ambiente de trabalho, de negociação, de trabalho, de relacionamento, né? Então, eu acho que é isso mesmo, confiança, apoio mútuo, responsabilidade pelo todo, cada um tem que entender que tem uma responsabilidade mesmo pelo todo, flexibilidade e essa abertura diante do imprevisível, porque nós, de fato, estamos vivendo algo imprevisível. Concordo com o Baulec, nós já vivemos coisas muito interessantes na TI, né, em crises assim, interessantes, mas essa, ela, de fato, é muito forte, é muito ressaltada. Aí, a continuação da pergunta é o que vai ficar disso tudo, é isso? Desculpa, Renato. É exatamente isso, Rê, o que a gente leva, né, ou seja, depois da crise, ou seja, é o que nós estávamos falando aqui com o Vandair, tá, também, ou seja, a gente vai ter que entender que as coisas vão mudar, que perfis foram criados e que a gente tem uma vida pós-crise aí, né? Eu lembro aqui uma frase, eu não lembro qual foi uma frase de alguém muito famoso, mas esqueci que a gente só está no... Nós estamos no fim do começo de algo novo. Isso. Eu acho que é meio por aí, sabe? Nós estamos, assim, no fim do começo de algo novo. Nós não seremos os mesmos depois dessa crise. Nós, enquanto sociedade, enquanto ser humano, enquanto sistemas globais, na verdade, esse vírus mostrou quão frágeis e vulneráveis os nossos sistemas, não sistemas de TI só, sistemas como um todo, nossos sistemas globalizados, quão frágeis e vulneráveis eles eram, né? Tudo meio que ficou parado. Então, agora, isso vai fazer com que nós mudemos muito enquanto humanidade. E essa,
Nós vamos mudar enquanto comunidade, o nosso senso de comunidade acho que muda, o respeito, né, a forma de respeitá-los, essa coisa de ver pessoas que nós não víamos, né? E hoje são indispensáveis, nós olhamos e falamos, nossa, esse cara está aí se arriscando para nos ajudar. Não estou falando nem do pessoal da saúde, que a gente já tinha mais ou menos esse conceito, mas e a pessoa que recolhe lixo, né? É. E é impensável num momento como esse, né? Porque assim, não piora, né? E essas interconexões como um todo, elas vão mudar nossa forma de vida. E dessa forma vão mudar as relações entre as empresas, claro, porque as empresas são eles, né? Alguém comentou sobre empresas com propósito, concordo, acho que foi o Vandaí, isso vai fazer uma diferença enorme. É, outra coisa que eu acho que é assim, vai mudar o mundo, eu acho que o mundo vai ficar mais fraterno, as empresas vão ficar mais fraternas, a gente já vê isso bastante nessas ações que todos estão fazendo, um mundo mais solidário e com maior, ou pelo menos percebendo claramente essa maior interdependência de todos, né? De quanto um depende do outro. Então nada vai ficar no lugar. Nada vai ficar no lugar. Pode até, nada vai ficar no lugar. Eu acredito nisso e não vai existir essa coisa de como era. Não, não existe, é isso mesmo. Como é que eu vou voltar, né? Como é que vai ser tudo isso, né? E, mas enfim, eu penso o seguinte, no fim somos vidas que o ser humano, ele evolui no conflito. Ele evolui na diversidade. A partir do nascimento, já para nascer dói, né? Não é uma coisa comum, né? Você nasce, já tem que levar um tapa ali para respirar, porque o teu pulmão, imagina a dificuldade, né? De respirar, que é um processo difícil, ou para outros seres ter que romper aquela casca. Então, eu tenho certeza que nós ficaremos muito melhores, todos. E quando eu digo todos, é indústria, empresa... E falando de indústria de TI, puxa vida, né? O povo pode não estar reconhecendo, mas, gente, não dá para mais, não dá para voltar para trás, né? Acho que é querida isso. Regina Pistelli, obrigado pela sua contribuição. Vou fazer uma dobradinha agora, vou mudar um pouco a dinâmica aqui. Baulé, Vandair, o áudio de vocês estão abertos. Eu queria direcionar uma pergunta. Vocês que dedicaram boa parte dos anos das carreiras de vocês à frente de indústrias que são referências hoje no mercado, né? Vandair, você à frente da WEG, da nossa querida WEG, o Baulé à frente da nossa querida Embraer. Olhando agora a ótica da indústria, ou seja, da empresa, como que as empresas estarão pós essa experiência que nós estamos tendo agora com esse vírus, com esse confinamento, com tudo isso que nós falamos até agora? Baulé, qual que é a sua visão na ótica da empresa? Como que as empresas vão enxergar isso? Vandair, fica aí também para a sua colaboração. Baulé, com você. Eu acho que a indústria ela tem uma tendência a ser mais conservadora e lenta. Porque ela tem que carregar o peso dos ativos, dos prédios, das máquinas, dos processos, né? Produto. Mas tanto a tecnologia tem possibilitado isso, quanto esse chacoalhão social que nós estamos passando vai mostrar que a gente precisa se livrar de um monte de amarras. Então, o fato que... No começo da Revolução Industrial não tinha regulamentação nenhuma. Pegava a criança e voltava para operar a máquina sem proteção, né? Tragédia. Então, nós passamos todo um processo de regulamentação, estruturação, horário de trabalho, sindicalização. Isso foi engessando a indústria. Nós estamos num momento agora que deu uma chacoalhada geral. E a gente está tendo que romper alguns paradigmas desse. E eu acho que isso vai ser muito saudável, porque a indústria vai começar a poder ser mais ágil. Eu acho que fica evidente que uma série de barreiras atrapalham mais do que ajudam. E acho que isso vai permitir que a gente revise algumas restrições à operação e ao desenvolvimento da indústria. A tecnologia ajuda a viabilizar isso. Eu acredito que as indústrias vão ser mais ágeis. Já essa integração global é parte do processo,
talvez até a gente volte a ter um pouco de retrocesso nisso. Ficou claro que quando você integra demais, você também aumenta os riscos. Então vai talvez ter um pouco mais de retração no sentido da globalização, de desindustrialização, mas do positivo, acho que virá mais flexibilidade, mais liberdade para empreender, se diferenciar, se diversificar, enfrentar os problemas que temos aí que superar. Legal. Balé, eu concordo com quando o Balé comenta a questão da indústria, né, para reagir, embora nós, né, nós dois trabalhamos em empresas que tinha, né, no seu DNA a inovação. A WEG aí está trabalhando junto com a Embraer para lançar o avião com motor elétrico, né? Então, de certa forma, as nossas empresas, né, não tornava a nossa vida mais fácil, né, Balé? Mas as nossas empresas tinham esse DNA de engenheiro, né, de inovação. Mas eu concordo, mas eu vejo o seguinte, né, só complementando o que os colegas falaram, e também com certeza Elisias e Ítalo vão falar também, eu diria o seguinte, né, a gente está vendo realmente essa explosão, né, a gente comentou aí, estava vendo transformação digital e de repente isso tudo tem que estar ativo, né? Hoje não é só a área de TI que é responsável por TI nas empresas, né? Você tem áreas de, às vezes, negócio digital, né? Você tem a área de marketing também muito responsável por uma parte da TI. Então, a TI ela colabora com uma série de ecossistema de TI agora nas indústrias, nas empresas, né? A WEG tem aí, né, ou seja, com a minha saída, a WEG criou a diretoria de negócios digitais lá na Embraer também. A gente tinha muita... O Embraer e WEG tinham um par e passo muito, muito, muito parecido, né? Lá com o Maulé também a mesma coisa, foi criado negócios digitais que tem tanta responsabilidade nas tecnologias digitais, na aplicação. Então, realmente foi muito bem colocado pelo Ítalo, né, no sentido de que, lógico, a saúde é importante, né? A indústria do alimento, o agro também é importante, a gente precisa se alimentar, né? Mas a TI também exerceu o seu papel. Então, esse inimigo invisível e essa coisa que veio do ar, que assustou todo mundo, também está fazendo com que as empresas, as indústrias, vão refletir e trazer políticas e sistema de gestão de risco, né? Ou seja, o Ítalo viveu isso em termos de Porto Seguro, né? No Serasa também, Elisias, essa questão de gestão de risco é algo muito importante, e não é toda empresa que tem essa prática. A Embraer eu sei que tinha, a WEG também a gente tinha. Então, essa questão de você ter uma política, um sistema de gestão de risco, você já está preparado para a gestão de crise, né? Não torna a vida mais fácil, mas você, pelo menos, você segue procedimentos, segue ações, você não tem que ficar pensando no que fazer, né? Você já sai agindo, já estabelece um comitê de crise e já começa a agir. Então, assim, a gente vê as indústrias reagindo, se transformando, usando tecnologia para fazer máscara, né? A WEG está fazendo respirador, né? Então, esse inimigo invisível realmente também vai estar fazendo com que as indústrias já estão sendo ágeis, inclusive para reagir à guerra que nós estamos vivendo contra o Covid, tá? E nós da TI, né? Ou seja, ou a TI, não enquanto área, mas a TI enquanto disciplina organizacional, ela realmente vai cada vez mais assumir um papel, né? Eu, nesse meu novo papel aí, eu tenho esse propósito, ou seja, fazer realmente a TI um pilar estratégico nas empresas para potencializar crescimento, para potencializar a geração de valor e a competitividade dos negócios, entendeu? Então, eu acho que esse susto que as indústrias estão tendo, elas vão entender que tem que realmente até se ligar ao concorrente, né? Tem que, não é só se aproximar do cliente, do fornecedor, às vezes tem oportunidade de negócio você até se unir na concorrente, né? Então, eu diria que vai ter uma nova indústria depois disso aí, vai ter um novo ser humano, eu concordo também com a Regina, eu acredito nisso aí, nós vamos ter uma nova sociedade, um novo modelo de globalização.
Vai ser um novo amanhã. Um novo amanhã, né, Jandair? E o espectro que nós estamos falando é global. Né? Ou seja, nós não estamos aqui, né, Lísias, Ítalo, falando um pouco talvez do Brasil, mais um deslize que o nosso país teve. Não, agora é uma conjuntura de uma mudança global, onde o Brasil é uma pecinha ali dentro desse elemento. Né? Então, olha, que honra, né, da nossa geração estar passando por isso. Claro, é uma visão otimista, né, uma visão para frente, mas que honra de nós estarmos passando isso daí. Bem, vou transicionar, Vandair, muito obrigado, querido, um prazer. Vou transicionar agora com o Lísias e o Ítalo. Os microfones de vocês já estão abertos, Lísias e Ítalo. Bem, vocês estiveram nos últimos grandes desafios na carreira de vocês em empresas de serviço da área financeira, né? O Lísias na Serasa, o Ítalo na Porto Seguro. Olhando agora, senhores, para estas indústrias, né? Nós falamos um pouco de uma indústria que fabrica e uma indústria que, de uma certa forma, já está numa pegada, num novo mercado, num mercado um pouco diferente. Lísias, eu vou contigo. Qual que é a sua visão para esse segmento de serviço, de seguros, de serviços financeiros? Como que esse mercado vai se acomodar agora pós-crise? Lísias? Olha, eu tenho pensado muito nisso, né? Inclusive nos próprios hábitos, né? Então, eu acho que de forma geral o mundo caminha, né? E a tecnologia vai ser o grande enabler disso daí, para ser tudo contactless, né? Então, tudo sem contato. Então, o fato hoje de você pegar seu cartão, colocar numa máquina, eventualmente, né? Ou pegar seu celular, aproximar, alguma coisa assim, contato vai ser um negócio que vai todo mundo ter medo, né? Ou por enquanto, imagino que vai ser um negócio muito diferente. Eu acho que as áreas de serviço, naturalmente, elas, pela natureza, né, do que elas fazem, elas já têm muito, muito isso no seu DNA, né? Então, muita coisa já evoluiu que você consegue fazer hoje sem sair de casa, né? E isso vai ser talvez o modelo que vai ter que ser seguido aí, muito mais forte por, né, por todas as indústrias, de certa forma. Lógico, você tem manufatura e tal, mas são coisas que, né, que vai ter que pensar como que vai ser essa nova norma, né? Essa nova normal, aí, a new norm aí que fala em inglês, né? Então, não sei, minha primeira reação é, né, que esse, o que o Pix, né, que o Banco Central está fazendo para você fazer pagamento instantâneo, você pegar em dinheiro. Então, sabe, tem um monte de coisas que você olha para o teu dia a dia, né, e você olha para o que você está vendo, você fala, puxa, não dá esse modelo aqui, vai ter que mudar, né? Talvez, queira Deus, né, mais para frente a gente está com vacina, a gente está com tudo bonitinho, né, mas eu entendo que a área de serviço vai, né, ela vai continuar sendo aí talvez a precursora de novas, né, de novas soluções. E você pensa, gente, ir num cartório, assinar um contrato, tem um monte de coisas, né, que hoje estão tendo que acontecer tudo, né, via web, né? Então, empresas aí, DocuSign, né, Instant Click, tem um monte de doações, tem uma que chama Abacaxi, que você faz, nós fizemos doações, por exemplo, para os pegadores do clube, pegadores de bolinha do clube, lá da parte de tênis. Então, a gente vai ter modelos novos aí de negócio hiper precipitados por sobrevivência, né? Então, acho que a gente vai conseguir, né? Quem tiver aí oportunidade de usar a lente, eu tenho uma figura que eu faço que é assim, né? As oportunidades estão passando na nossa cara. Se a gente tem uma lente que a gente consegue enxergar, né? Então, acho que isso para todas, para as empresas, para os próprios microempresários, para quem conseguir sacar, né, o que está acontecendo no mercado,
você vai ter todo esse, vamos dizer, esse rio de oportunidade e, né, atualmente a gente está num rio de ameaças, né? A gente tem muita ameaça para tudo, né? Inclusive para as indústrias de serviço, tá? Vai lá, seu Ítalo. Ítalo, com você. Vamos lá. Bom, claro que nós estamos aí à beira de uma recessão, de uma crise, né? Acho que poucas empresas serão assintomáticas, né? Parafraseando aqui os assintomáticos do Covid, acho que poucas empresas serão assintomáticas nessa crise. Mas acho que eu tenho uma visão mais otimista, assim, sabe? Eu acho que as pessoas vão saber se reinventar, as empresas vão se reinventar, vão usar muito possivelmente tecnologia num primeiro momento para ganhar eficiência, né, para melhorar a experiência do consumidor, talvez novos negócios um pouco mais para frente, né, talvez tenham ondas, mas as empresas vão saber se reinventar, né? Veja a crise de 2008, 2009, que nós tivemos mais investimento em inovação pós-crise. As empresas realmente inovadoras investiram mais no pós-crise, né? Durante e pós-crise. E, bom, hoje elas colhem os benefícios desse investimento, né? Também, pegando lá, em 2008, 2009, a questão do... Teve um grande desemprego, né? E a questão da tendência que começou a surgir a partir daquele momento de alavancagem de ativos, né? Daí que surgiu Uber, Airbnb e tudo mais. Então, a crise, como o Lisas falou, vai trazer muitas oportunidades, né? Então, a gente tem que estar atentos para capturar as oportunidades aí mais adequadas para o nosso setor e fazer a diferença, né? Acho, na questão de seguros, né? O que eu vejo, né? As empresas acho que vão querer correr menos riscos. E está aí uma oportunidade para as empresas de seguros, né? Vender e criar produtos específicos, né? Para esse momento. Oportunidades vão surgir, né? Oportunidades também para novos entrantes, para as big techs, né? Que são novos entrantes, mas que têm um poder de manusear, né? E de tratamento de informação muito grande, né? Conhece a gente como indivíduo, as nossas empresas, melhor do que a gente mesmo, né? Então, usar esses dados, né? E aí também acho que é uma tecnologia que vai começar a explodir bastante daqui para frente, a questão de inteligência analítica, big data, analytics, né? Inteligência artificial, eu acho que são coisas que vão começar a ser bastante valorizadas e utilizadas nas empresas. Então, acho que novos modelos e negócios vão surgir também nesse setor de seguros, né? A parte de desintermediação deve acontecer, né? As seguradoras mais digitais devem começar a tomar um pouco mais de vantagem, né? Claro que vendendo serviços agregados, mas a questão de digital, eu acho o seguinte, esse momento que a gente está vivendo, né? Que a gente pede as coisas pelo iFood, pede pelo Log, né? Mais e mais as pessoas estão vivendo essa experiência digital, vai fazer com que o consumidor fique mais exigente, né? Eu vou querer que o meu banco agora tenha o mesmo grau de experiência que eu tenho no iFood. Eu não quero mais trabalhar naquele aplicativo, naquela tela, naquele site super chato do banco, por exemplo. Então, eu acho que isso vai gerar uma nova onda de criar serviços com user experience bastante mais avançado. As empresas vão ter que se virar nessa questão, né? Então, eu acho que na questão, não é serviços ainda, né? Mas a questão de educação, eu acho que tem também uma oportunidade bastante grande, né, da gente democratizar um pouco mais a educação, né, porque as pessoas em casa também, elas aprenderam
a consultar, né, Google, Wikipedia, Amazon, as universidades disponibilizaram conteúdo, a Amazon livros, e-books, então as pessoas em casa começaram a aprender sozinhas, né? Começaram a serem mais autodidatas. E eu acho que o uso de e-learning a partir de agora começa a ser mais forte, né? Eu estou nessa área de educação, estou vendo isso, então a gente está montando lá um curso antes mesmo do Covid, né? Mas a gente já estava montando um curso totalmente de transformação digital, totalmente em EAD, um MBA. Então, acho que mais e mais as pessoas vão usar EAD sem nenhum tipo de restrição. Isso vai baratear os cursos e acaba democratizando o acesso à educação. Então, eu vejo assim, tem um movimento de crise, obviamente, mas e muita oportunidade para quem souber administrar o seu caixa, né, para ter dinheiro para poder investir em ganho mais ainda em eficiência, experiência do consumidor e aproveitar novos negócios, né, criar novos negócios adjacentes aos seus. Né. Acho que é por aí. Muito bom, Ítalo. Olha, perfeito. Você tem um fã-clube e eu queria que você... Eu? Você tem um fã-clube e você deveria, na verdade, se dirigir ao seu fã-clube. O fã-clube, ele tem nome, na verdade. Deixa eu ver se eu pego aqui. Ramiro deve ser minha filha, meu filho. E Verônica. Você tem um fã-clube com três integrantes. Verônica, Mirella e Ramiro. Você reconhece eles, né? Sim, reconheço sim. São meus filhos. Eu sei. Eles estão aqui no chat. Um abraço para todos os nossos familiares que estão nos assistindo, né? Os meus filhos também, minha esposa, enfim, minha família está assistindo. Um grande beijo, né, para todos eles, enfim, a todas as nossas famílias aqui. Pessoal, só para a gente está chegando numa reta agora já olhar as perguntas de todos. Não acertaram os 213 anos. Eles não acertaram, porém, chegaram muito próximos. Tá? O mais próximo, 211, e teve 2210. Então, a gente já está procurando esse pessoal aqui para que a gente possa reconhecê-los quanto a isso. Eu queria fazer uma ponte nisso que você falou, Ítalo. Ou seja, tem áreas, né, não falando agora segmentos, mas tem assuntos importantes do mundo, em especial do Brasil, que realmente vão ter uma grande ajuda. Uma delas é a educação, né? Eu acho que nós passamos aqui pelos filhos, netos, conhecidos, né, que as coisas não pararam, as escolas buscaram alternativas e estão se adaptando nesse ensino. O meu balanço pessoal, olhando para a minha casa, é que se viraram bem, né? Ou seja, as crianças, os professores, as instituições se adaptaram na primeira semana e agora eles estão buscando já aquela ascendência de melhorar as experiências, os conteúdos voltados para a disseminação digital. Agora, uma área que eu acho que ganhou muito, que estava totalmente travada, uma questão política que chegava a ser feia, porque nós estamos falando em vidas humanas, é a telemedicina. Nós temos muitos representantes aqui nessa live de hoje que estão nesse mercado. A telemedicina sempre foi algo que se encaixou muito bem no modelo Brasil, país continental, né? Ou seja, uma economia que precisa de tudo, pessoas muito carentes, e a telemedicina destravaria efetivamente isso, né? E foi incrível, depois, né, ou seja, das leis que foram criadas pelo Covid, o assunto telemedicina ganhou proporções enormes dentro das instituições, sejam dos planos, sejam dos hospitais, sejam, enfim, de quem traciona dentro desse mercado, os projetos começaram, e eu acho que quem vai ganhar vai ser a nossa nação, vai ser o povo. Queridos, Regina, Baulé, Vandair, Lísias e Ítalo, eu vou abrir o microfone de todo mundo agora, porque nós vamos fazer um grande painel agora de interações e
E eu queria colocar um tema agora voltado para TI, né? Ou seja, o nosso público que está conectado conosco, a grande maioria é da área de TI. E o que nós temos, ou seja, qual foi a importância da TI nesse momento, né? E quais são os potenciais que a TI, o profissional de TI, o departamento de TI, os fornecedores, ou seja, a indústria de TI, né, vai ganhar com tudo isso? Eu sei que a gente já falou em vários momentos sobre isso, mas eu queria pegar um pouquinho essa visão de vocês. Vandair, eu vou abrir seu microfone agora, eu queria um pouco da sua visão, agora olhando um pouco para o nosso setor, os pontos positivos, os pontos negativos que o nosso setor vai ter pós-Covid agora. Vandair. Ok. Primeiro, realmente, o Ítalo comentou, né, dar os parabéns a quem tá ativo, né, como CIO, né, nas equipes, que reagiu muito bem, né? Todas as empresas que eu tive a oportunidade de conversar conseguiram mobilizar a partir de uma data zero, tá? Num tempo muito rápido, né? Uma população imensa de pessoas, né? Para home office, entendeu? Então, isso só por aí. Então, toda a arquitetura da TI está preparada. Mas, assim, o que eu vejo, né? Que a TI ganha é que cada vez mais as pessoas veem a importância, seja na tua vida pessoal, na vida em sociedade, nas empresas, né? O papel da TI é fantástico, né? E eu diria que é o seguinte, eu acho que a TI, ela ganha uma agenda junto ao board da empresa, junto ao conselho de administração. A TI ganha uma agenda, ou seja, aumenta a agenda, a preocupação da diretoria das empresas, abrindo esse espaço para a TI também poder lá estar apresentando suas estratégias, seus direcionamentos, suas dificuldades também, né? E o CIO, né, ele tem que cada vez mais ser esse orquestrador das várias TIs que vão ter na empresa, né? Você vai ter TI embarcada em produto, você vai ter TI embarcada em serviço, você vai ter novos produtos, né? Tem empresas que estão criando produtos só digitais, né? Então, o CIO, né, continua tendo importância, e ele tem que ser um grande orquestrador, ele tem que ter competências internas, conhecendo cada vez mais negócio, entendeu? Para que ele seja um catalisador de todos esses eventos, de todas essas disciplinas de TI que vai estar espalhada na empresa como um todo. Então, em resumo, a TI cada vez mais vai ganhar importância. Eu não sou da opinião que o papel do CIO está diminuindo, ele vai se modificando, ele vai se transformando, e ele tem esse viés, né? Ele vai ter que ser um integrador de várias TIs. A TI vai ser onipresente, o gerente de RH vai conhecer de TI, o gerente do jurídico, o diretor de marketing, e ele tem que ser esse, junto com a sua equipe, tem que ter essa competência para fazer realmente com que a TI seja um elemento estratégico, um pilar estratégico para a empresa. Perfeito, Vandair. Orquestração, a palavra-chave é ser o orquestrador de todo esse movimento. Regina, Baulé, eu vou fazer uma dúvida para vocês agora. Antes eu queria manter aqui os agradecimentos. O pessoal que está nos assistindo, é bacana isso, né? Ou seja, eles estão lá se dedicando também e buscando uma voz. O Cristiano Hipólito, queria agradecer, inclusive mandou um abraço, acho que para o Lízias, para o Ítalo ou o Lízias? Cristiano Hipólito. Bem, eu acho que é para o Lízias. O Pedro Neves, o Luiz Ortiz, o Catayama, que está conosco também. Um grande abraço ao querido Catayama, ao meu amigo Bola, Rio, ao Rafael Nascimento, meu querido parceiro, ao Domingos Bruno, do MEC, nosso grande abraço. Paulé e Regina, uma pergunta que está aqui, pessoal, nós já estamos na fase de respostas das perguntas dos chats. Inúmeras perguntas foram colocadas dizendo assim: está claro que todo o pacote que está sendo feito para as grandes empresas se prepararam com musculatura, com caixa, elas são capazes, né, ou seja, de criar essa movimentação. Essa crise, ela tem
uma gravidade que ela é uma crise aliado à questão de saúde pública e atrelado junto com um confinamento que fez um processo muito radical na economia. O que os meus pares CEOs têm falado nas lives e com quem eu tenho falado é assim, foi muito rápido. Não deu tempo. Né? Ou seja, a crise de 2008, nós tivemos tempo. Ou seja, a gente teve uma curva para se preparar. Aqui foi mais ou menos assim, pessoal. Vamos, você tem uma, duas, três semanas para poder apresentar tudo que a gente precisa. Então, Regina, Baulé, a pergunta aqui está voltada para as pequenas e médias empresas. Né? Ou seja, como que as pequenas e médias empresas, falando agora sobre a TI dessas companhias, né? Como que elas têm que se estruturar agora? Por exemplo, segurança cibernética. Nós tivemos essa semana, eu fui muito procurado por alguns colegas para que eu pudesse manifestar a minha opinião sobre um problema de segurança que teve numa das ferramentas de comunicação de vídeo mais usadas no mercado global. Né? E a minha resposta ela foi assim, olha, nós pegamos milhares, centenas de milhares de pessoas que nunca tinham tido a chance de participar de rotinas como nós estamos agora, essas pessoas foram convidadas, para não dizer outras palavras, né? Ou seja, a produzirem através de ferramentas como essa, e é natural que as pessoas não tenham a maturidade necessária para poder tracionar melhor nisso. E problemas, principalmente de segurança, vêm à tona. Não só o problema tecnológico, mas uma questão de postura e vulnerabilidade da própria pessoa. Regina, Baulé, como que fica as pequenas e médias empresas no que tange a esse bombardeio, né, de requisições? LGPD, crimes cibernéticos, infraestrutura, escalabilidade, manter o negócio vivo. E aí? Posso falar? Pode. Eu vou falar rapidinho. Eu penso que a hora é agora. Que se a gente puder ver alguma coisa de bom nessa história toda, né? Essa parte é a parte boa da TI nas pequenas e médias empresas. E quando você fala de grandes empresas, elas têm mais estruturado que a TI. Né? Elas têm isso mais estruturado, mais formalizado, mais entendível. Quando você vai para as médias e pequenas, muitas delas ainda não têm exatamente a compreensão da necessidade desses investimentos que você colocou. E agora, nessa crise, a coisa fica escancarada. A necessidade dos investimentos, a necessidade de olhar para a TI como alguma coisa importantíssima para o negócio, muitas nem para o digital olhavam ainda. Então, assim, na verdade, você está escancarando e mostrando de uma forma muito rápida e abrupta o que é essa TI. O que é que esse cara, esse CIO, o que é que esses desenvolvedores, o que é que esse grupo todo de pessoas de fato fazia? Alô? Tudo bem? Estou ouvindo. E a importância deles. Então, até o Baulé tinha até falado, a indústria ela é mais ativa, ela é mais pesada. As grandes indústrias, de fato, elas são mais pesadas. As pequenas e médias, elas têm mais flexibilidade. Então, me parece que a grande oportunidade dos CIOs e dos profissionais que trabalham nas médias e grandes é essa, porque fica mais claro para os pares, para os CEOs, onde a tecnologia se aplica, a necessidade de aplicação dessa tecnologia. E sabe uma coisa curiosa que eu estava olhando? Esse uso da tecnologia, esse home office, um grupo de profissionais que se aproveitou muito disso em termos de produtividade são os desenvolvedores. A produtividade cresceu demais nas empresas de desenvolvimento e mesmo nas equipes de desenvolvimento. Porque você tem um povo aí trabalhando mais tempo e mais introspectivo na sua casa, né? Então, tem muita coisa boa acontecendo que eu penso que é oportunidade só, sabe? Regina, incrível, bela visão, ou seja, oportunidade em especial para o pequeno e médio que estava desabastecido, agora tem todas as narrativas suficientes. Eu penso, Baulé, assim. Qual que é a sua contribuição?
Concordo com a Regina. Eu acho que hoje, com a disponibilidade de produtos que a gente tem em cloud, com a possibilidade de expertise que a gente tem até nas pequenas e médias empresas de tecnologia, e principalmente nas novas gerações. Tem aí uma geração que já nasceu digitalizada. Eu sou do tempo da régua de cálculo. Eu comecei a fazer meu curso de engenharia com régua de cálculo. Meu filho uma vez achou na gaveta, falava, pai, que é isso? Eu falei, não, régua de cálculo, graças a Deus ele vai conseguir fazer uma multiplicação nela. Ele falou, que barato, não precisa nem de energia. Essa nova geração está lá no pequeno negócio. Aliás, o pequeno negócio não tem CIO, não tem departamento de TI. As pessoas já vivem a TI, né? O cara vai lá, ele usa os produtos da Google Cloud, ele usa os produtos da Amazon. Eu acho que realmente a pequena empresa muito jovem, ela já sabe transitar e viver nesse mundo digital. As empresas mais antigas, por outro lado, elas não têm muito peso do legado, né? Porque você pega uma grande empresa que investiu dezenas, às vezes centenas de milhões de dólares no ERP on-premises, para ela pegar e mexer nesse negócio é complicado. Uma pequena empresa não tem esse peso do passado. Ela vai ter que sim, é que aproveitar a oportunidade, se achar, já deveria estar se achando, né? Porque a crise do coronavírus só potencializou a questão. A empresa que estava com problema de sobrevivência porque ela não tinha se adaptado a esse mundo digital, ficou mais cáustico o ambiente para eles. Mas eu acredito que as pequenas empresas, com as novas gerações já digitalizadas, os produtos já prontos para ser utilizados, consumidos, tem que você tenha que comprar CPD, computador e um monte de gente para aquilo funcionar. Tem aí uma facilidade enorme para transicionar. A parte de segurança é sempre uma questão de bom senso. E como você falou, é uma questão de maturidade, é tudo muito novo. Mas aí eu acho que a indústria, aí os provedores, estão aí par e passo com os maus da história, né? Buscando corrigir os problemas e oferecer segurança. No final, o elo fraco da cadeia acaba sendo o homem nessa história, né? Que usa senha fraca, que usa senha repetida, que não usa senha, que não toma cuidado, Marcando vai aprender a post-it. tomar cuidado. Como a gente aprendeu a fechar a janela do quarto, do carro no semáforo e andar olhando meio em volta e tá sabendo o que está acontecendo. O mundo digital não é diferente e a gente vai conquistar essa maturidade. Que delícia. Olha, esse papo, olha, o que eu estou lendo aqui no chat, eu quero compartilhar com vocês depois. Regina, Ítalo, Vandair, Lísias, Baulé, mensagens carinhosas. Ó, vou pegar uma delas, só para vocês verem assim o quanto que eu chego até a ficar emocionado. Dizendo assim, ó. O Domingos Bruno, nosso querido amigo Domingos Bruno do McDonald's, do Arcos Dourados. Fã de todos por aí. Fã, sou fã. Então, assim, a gente está recebendo coisas assim e que bacana a gente está doando esse tempo. Estamos chegando no final, mas eu queria fazer uma dobradinha agora com o Ítalo e com o Lises, porque algumas perguntas vieram também assim. Será que parte da nossa população, ou seja, os mais experientes, eles estão preparados para essa curva que vai se acentuar muito do digital, né? Mais ou menos assim. Ah, então em casa agora, vão pedir o iFood hoje? Não, não, mas a gente estava indo lá no restaurante do José, ah, mas novo hábito, a gente quer ficar. Então, a pergunta é: se os mais experientes vão conseguir se adaptar e se esta transformação que está sendo feita agora com essa juventude está sendo suficiente para prepará-los para essa nova economia digital? Lises, qual que é a sua visão? Não dá Esse é para o... ouvir. Opa, sorry.
Eu sou bem otimista, né? Eu tenho, graças a Deus, tenho um modelo em casa muito bacana, que é meu pai, que tem 92 anos, é companheiro do Ítalo e dá aula lá na FIA, né? Ainda dá aula na Business School, então faz um monte de coisas aí. Minha mãe com 91 também. Ambos usam as coisas, né? Meu pai faz PowerPoint, meu pai usa o celular, minha mãe também. A gente dá um help desk de vez em quando, mas como isso vai ser algo que vai prevalecer, né? E cada vez a gente falou bastante, né? Cada vez é mais fácil de usar, é mais intuitivo, é mais simples de usar, e isso vai ser muito acelerado agora, né? Com tudo que está acontecendo. Então eu entendo que eu acho assim, né? Tem casos e casos, mas pelo menos a minha exposição é muito otimista com relação a isso. Com relação aos mais jovens, eles são digitais, né? Eles acham, talvez vão achar que está até demorando muito, né? Então, acredito que eles, né? Ou talvez eles estão tendo uma coisa, pessoal, que nós, eu fico pensando, né? Eu tenho filhos aqui com 30, com 28, com 20. Eles estão passando por uma coisa com a idade que eles têm, né, com a maturidade que eles têm, que nós não passamos com nada parecido, né? Então, na minha época, sei lá, lá para trás tinha um pouco de guerra de Vietnã, etc., mas tudo longe, né? Porque eu acho que uma das características que é muito impactante desse processo que a gente está agora é que está todo mundo na mesma página, no mundo inteiro, né? Então, assim, não é você está confinado na tua casa e o resto está tudo bem. Não está, está todo mundo na mesma condição. Então, a sede por coisas, né, digitais aí, ela está aumentando muito, né? Foi comentado antes aí que a gente vai ter uma exponenciação, eu acho, né, de tudo que estava acontecendo, vai dar uma acelerada, né? E, obviamente, isso vai trazer muito boas consequências para a gente aí, de forma geral, né? Então, Ítalo. Eu vejo assim, a geração é uma questão mais de mindset do que da própria idade, né? Assim como os pais do Lízia, meu pai tem 89 anos, minha mãe 81, e ambos usam WhatsApp. Meu pai, às vezes eu estou conversando com ele, ele fala assim, pergunta aí no Google, quando a gente tem alguma discórdia, ele pergunta aí no Google, pergunta aí para o Google. Então, usa Facebook, minha mãe acessa o Instagram, conversa com meus filhos, então depende muito do mindset. Claro que vai ser, mas isso não é tão comum assim. E eu acho que essa geração mais velha, né, o baby boomer antes dos baby boomers, vai ter um pouco mais de dificuldade, ou tem mais dificuldade de navegar nesse mundo digital, né? Apesar, como eu falei, eu acho que as empresas vão ter que cada vez mais ter os seus sites mais intuitivos, né? Os meus filhos são da geração Z, né? E a minha filha, Verônica, que é uma das minhas fãs aí, a Verônica, quando ela está interagindo num site e o site não é legal, né? O problema não é dela, que não está entendendo o site, o problema é do site, né? Então, papai, isso é o problema do site. Claro, é óbvio que tinha que clicar aqui. Eu cliquei e deu errado, mas o problema é do site, não é meu. Então, assim, isso cria um novo desafio para as empresas, né? Tem que ser uma comunicação sem atrito, né? Via site. Eu acho que tem uma outra questão que se fala bastante do junção do mundo físico com o mundo digital, né? Não é que tudo agora vai ser digital e acabou, né? A gente tende a ter uma entrada maior das atividades ou das interfaces digitais no mundo físico, é o que se chama lá do digital, né? A junção do físico com o digital. A tendência é que isso aconteça
aconteça mais. Né? Não acredito que, pô, de repente, tudo vai mudar para o mundo digital e acabou. Né? Questão das novas gerações, geração X, geração Z, geração Alpha, naturalmente tem uma facilidade de adaptação maior, né, para esse tal novo normal, né, pela fluência natural que tem com tecnologia, por essa questão que eu comentei do user experience, né, que eles estão mais acostumados e exigem mais dos seus fornecedores, dos seus interlocutores, a questão de trabalhar muito sem intermediários, né, eu faço, né, self-service, né, preferir isso, a questão de sustentabilidade e social, que não tem nada a ver com a tecnologia especificamente que nós estamos falando, mas que eu acho que vai ser uma tendência, de novo, maior nas empresas darem mais atenção à sustentabilidade ou ao social, e esses dois atributos, as gerações mais novas trazem isso de berço, né? Elas se preocupam muito com isso. Então, eu acho que eu sou otimista em relação a uma nova forma das empresas se relacionarem com o seu público consumidor. O consumidor vai mudar também, né? Veremos um novo consumidor chegando, né? com outros valores, com outras questões, com outras importâncias. E as empresas vão ter que se acostumar, né? Então, jovens ou velhos, seremos todos diferentes daqui para frente. É. Que bacana. Ítalo, obrigado. Eu posso fazer, Renato, um comentário, que só para não passar batido, porque a gente está falando muito de tecnologia, mas eu acho que tem uma outra dimensão na empresa importante, que vai tomar cada vez mais importância, que é a área de RH, né, nesse momento. Por quê? Provavelmente vai haver uma explosão, e aí a Regina vai me ajudar aí, na ansiedade. A ansiedade já era a doença do século, a depressão e tal. E agora, com confinamento, chuva de notícias ruins, risco iminente de morte na família, né? Perda de emprego, recursos financeiros se esvaindo, enfim, tudo isso faz com que as pessoas fiquem mais deprimidas, mais ansiosas. Então, se os RHs das empresas não ficarem atentos a isso, a gente pode ter uma onda muito grande aí de perda de profissionais por essa questão, né? E, então, só fazendo essa colocação do RH, porque a gente fala muito de tecnologia, mas acho que tem esse outro lado, que é a pessoa, né, é o humano, que é que vai ter um destaque bastante importante também daqui para frente. Muito legal. Passamos. Eu acho que é protagonismo, né, Ítalo? Protagonismo, talvez. Oi? Né? Tanto protagonismo para a tecnologia, protagonismo para o RH, né? Para o RH, exatamente. É. Muito bem lembrado, Lízias. O protagonismo é exatamente a próxima pergunta que a Cristiane Gomes fez. Mas eu queria mandar um abraço também ao Odércio, da Yara, a Janete da Vicunha, nossa querida amiga Janete, que fez uma pergunta incrível também, o Laga, o Renato da Unicred e o Joaldo da Sede Educacional, muitos amigos, pessoal chegando, a gente já está avançando um pouquinho mais no nosso horário. Pessoal, vamos tentar agora, nos restou aqui aproximadamente 2-3 minutinhos para que a gente possa fazer um pouco o fechamento, e eu queria colocar o tema que é o seguinte, para a gente fechar. Nos grupos que nós participamos, muitas informações e muito disso que o Ítalo falou, um pouco dessa quantidade exagerada de informações e a gente se perdendo um pouco e às vezes o desespero aparecendo. E saiu também, né, uma brincadeira nos grupos, acho que todos vocês viram, que é mais ou menos assim, né? Transformação digital, né? Quem fez a transformação digital nas empresas, né? Ah, CIO, CTO, CEO ou coronavírus, né? Então, assim, é uma brincadeira, mas eu queria finalizar essa nossa live um pouco com essas impressões de vocês nessa brincadeira que se teve, né? Porque muitos de vocês dedicaram todos esses anos, né, nessa busca de ir preparando as empresas por onde vocês passaram
para que essa transformação digital, né, ou seja, ocorra e ela seja transformadora, ela seja realmente algo ímpar para cada uma das empresas. Então, eu vou voltar agora com o Vandair. Vandair, eu vou liberar o seu microfone e basicamente o que a gente vai fazer já é uma despedida, né, e uma menção um pouco com esse trocadilho que foi feito, qual é a sua visão, por que isso aconteceu e se tem alguma mensagem final. Vandair, por favor. A coisa convergiu tudo ao mesmo tempo, né? sem dar tempo para a gente se preparar, e a todos aqueles projetos de transformação digital ou de automação, de sistemas, tudo isso foi colocado à prova, né? num instante assim, sem muito prazo para que a gente, as áreas de TI pudessem se preparar. Realmente, né? Eu concordo que está mexendo em tudo, né? Já falei, mexe na sociedade, mexe enquanto ser humano, mexe nas empresas, né? Mexe na relação entre países, né? Mexe nessa geopolítica, né? Também. Uma guerra agora não vai levar a máscara para o país tal, porque eu estou precisando aqui mais necessidade, né? É um negócio, né? Que ao mesmo tempo nos espanta, nos assusta, né? Eu diria, Renato, fazendo também minha despedida aqui, mas eu nesse meu papel agora com aprendizado de acertos e erros que a gente teve ao longo dos anos aí, eu tenho, né, tenho trabalhado muito no que a gente está chamando de plano de enfrentamento da crise e o plano de retomada pós-crise, né? Que a gente trabalha com quatro etapas, né? quatro áreas, né? Ou seja, tanto a análise de impactos, né? que a empresa está enfrentando, e a gente vê o que a gente pode fazer com isso, ações emergenciais de sustentabilidade, por exemplo, um dos itens que a gente tem discutido nas empresas, vamos ver se a gente consegue comprar testes, né? para fazer testes em todos os funcionários e a gente ter um pouco mais de segurança de como a gente pode agir com relação aos nossos colaboradores, né? Então tem muita coisa no sentido da sobrevivência e da sustentabilidade. Foi muito colocado pelos colegas aí das oportunidades, a gente tem que estar muito atento às oportunidades, então a gente também tem essa etapa de analisar oportunidade e, por último, ações que a gente já prepara, já vislumbra pós-retomada, né? Ou seja, retomada pós-crise, né? Então, são quatro etapas aí, então eu estou muito, muito empenhado também, né, em relação a essa oportunidade. Estou muito, muito feliz de ter a oportunidade de ajudar assim, algumas empresas nessas abordagens, onde TI faz parte, transformação faz parte, mas também estamos discutindo RH, discutindo cultura organizacional, discutindo compliance, discutindo uma série de outras coisas que a gente sempre se envolveu, mas agora também estou me sentindo na condição de atuação, ser um agente de transformação empresarial, não só um agente de transformação digital. Mas eu queria te agradecer essa oportunidade, tá? O Lízias comentou aí de como nós somos colegas, como nós somos parceiros, como a gente se ajuda. E olhando para você, Renato, e olhando para os meus quatro colegas aqui, tá? Eu tenho uma história com cada um deles. Eu não vou citar aqui agora, que a gente não tem tempo para isso, senão a gente ia varar meia-noite. Mas eu tenho uma história com cada um desses quatro aí, inclusive com você, Renato. Então, para mim, foi uma honra você reunir esses 213 anos de experiência. E eu tenho um agradecimento a você, Renato, e agradecimento a cada um de vocês por sempre me ajudar quando eu precisei. E vou precisar ainda. Agora, sabendo o que cada um está fazendo, vou acionar meu telefone de novo para ligar para cada um de vocês. E vocês sempre estiveram muito solícitos todas as vezes que eu acionei, seja em grupo, seja individual. Então, muito obrigado por tudo que vocês me ensinaram também. E a todos que estão assistindo, aos colegas aí, domingo é um amicíssimo. Domingo eu estou sentindo saudade, domingo, do lado do Haiti Fórum, daquela nossa cervejinha, daquele show na beira da piscina. Mas olha só, gente, muito obrigado pela oportunidade, Renato.
Wandair, nós que agradecemos. Eu quero falar em nome de todo esse grupo. Você é uma pessoa incrível, um ser humano que eu aprendi e agradeço a Deus por ter tido a oportunidade de conhecer, da gente poder ter escrito juntos parte, né, de algumas páginas da vida juntos também. Então, agradecer em nome de todos que estão aqui, de todos que conectaram na nossa live, pela essa pessoa maravilhosa e a sua grande contribuição que você teve e tem para a TI do nosso país. Então fica aqui a nossa gratidão, nosso muito obrigado, Wandair, você é incrível. Regina Pistelli, olha, momento difícil, finalizando a nossa live, né? A Mônica Panelli, minha querida amiga Mônica, diz assim: Renato, que loucura, vocês se reuniram, esse peso todo para uma live dessa, meu Deus, a gente tinha que ter, né? Ou seja, amplificado isso ainda mais, é o carinho que todos do mercado têm realmente por vocês, e estou replicando um pouquinho aqui o que cada um tem falado. Regina Pistelli, qual é a sua visão nessa ótica dessa brincadeira que teve, né? Ou seja, a transformação digital da sua empresa foi feita pelo coronavírus, né? Qual que é a sua visão, Regina? Minha visão é assim, como sempre, otimista. Eu sou uma pessoa extremamente otimista. E a minha visão, eu vou colocar um pouco da minha visão agora, que eu também estou com o pé na área de saúde, né? Fico com o pé na TI e um pé na saúde, né? Então eu vou olhar sobre esse prisma, se bem que eu sempre tive esse viés. Quando a gente fica num estresse muito grande, e todos estamos em estresse, por mais que não percebamos logicamente, o nosso sistema neurológico, ele está em estresse, porque ele não está agindo, ele não está podendo fazer o que sempre fez. Quando a gente fica nessa situação, a gente fica desregulado. E aí tem um hormônio que é responsável por essa desregularização, que é o cortisol. Como é que eu reduzo esse estresse? Brincando, sorrindo, convivendo. E a convivência online, ela também é uma convivência. Essa coisa de estar com os outros, mesmo que seja online, essa coisa de brincar, de sorrir, ela libera, mesmo que a gente não queira, um outro hormônio, que é a oxitocina, que é responsável pelo bem-estar. E esse bem-estar é que nos leva à inovação, à criatividade. Então, assim, essa brincadeira, ela faz parte natural do ser humano de querer, de sair do lado do estresse. Então, essa brincadeira, para mim, eu levo desse jeito. Até porque quem foi, como nós somos CIOs e fomos, a gente sabe que normalmente quando acontecia aquele de você implantar um sistema e aquilo dá muito certo, para quem iam os louros? Não era para a gente, era para os usuários, que daí estavam usando aquele sistema de forma adequada, né? E vendendo mais, ou seja, reduzindo custos fixos, operacional mais. Então, para mim, é uma brincadeira que só nos ajuda a passar por esse momento difícil, tá? E porque, sim, estamos todos passando por um trauma e as consequências deles virão. E o RH vai ser fundamental nesse processo para ajudar as pessoas todas a se regularem novamente. Eu quero deixar aqui meu agradecimento a todos, uma delícia participar disso, ouvir tantos colegas queridos e amigos queridos participando. Agradeço vocês todos, meus queridos, com cada um de vocês eu tenho uma história super bacana, muito querida. E, enfim, não só com você, muitos de vocês, com a família também. Então, obrigada, Renato, pelo convite. O que eu penso no resumo disso tudo é que ao final do começo do novo problema, nós vamos ter que colocar caquinhos, refazer relacionamentos, nós vamos ter que fazer várias coisas e, principalmente, ressignificar com relação às empresas e a cada um de nós, valores, propósitos, e dar mais importância para coisas que na esteira da nossa vida nos parece que ciência, a importância do investimento na ciência, então isso é uma coisa que a gente está percebendo, né, da necessidade disso,
a importância da saúde, de uma forma geral, da saúde física, mental, estrutural de todos nós e das empresas, e a importância da fé, da solidariedade, de acreditar em algo maior e saber que nós fazemos parte de algo maior. Isso só nos está levando à evolução. Então, agradeço muito a todos vocês. Regina, você sabe que quando todos nós paramos aqui, né, para te ouvir, né, parece que tem uma áurea te circundando, aonde saem palavras e saem de uma pessoa tão maravilhosa como você, Regina. Você realmente é o grande exemplo de uma pessoa humana, uma pessoa que tem dentro dos seus valores o ajudar o próximo. Isso é seu, Regina. E é bonito ver isso aqui, né, no chat, das pessoas se manifestando, né, e muitas direcionadas a você, Regina. A gente vai compilar essas mensagens depois para poder fazer chegar para vocês. Então, muito, muito bonito. Fica aqui a nossa gratidão por esse encontro. É isso que a gente leva na nossa memória de pessoas para conosco. Essas histórias nossas que nós temos um individualmente com cada um e unindo todos, né? O que a gente está fazendo aqui é irrigando, fortalecendo, cuidando, fortificando essas nossas relações. Regina, obrigado, muita fé. Obrigada a vocês. Momento. Obrigado, colegas queridos e todos que assistiram. Querido, a gente tem uma missão agora de ser rapidinho, porque a gente estourou 30 minutos, o pessoal ainda está conectado, mas, enfim, dá uma passada final e os nossos agradecimentos nesse tema. Será que foi o Covid-19 que fez a transformação digital nas empresas? Não, né? Eu acho que isso é muito natural. O grupo, se você olhar assim genericamente, a raça humana tem um grupo de pessoas que está sempre lá na frente, né? Não precisa falar de inovação, o cara já pula na piscina sem saber se é funda, se é rasa. Na nossa experiência profissional, nas grandes empresas, a gente sempre vê aquele pessoal que é diferente, ele já aderiu, já está fazendo. Né? Tem aquele pessoal que, às vezes, até quando é evidente que tem que fazer, o cara ainda reluta, né? Aquele cara chega na beira da piscina, bota o dedinho, será que a água está fria? Será que vale a pena? E tem um grande grupo que, gente, se está legal, se está funcionando, não vamos querer consertar o que está andando bem, né? Então, enquanto a gente estava aí no oceano relativamente tranquilo, se bem que a nossa crise ainda não tinha passado, as pessoas não têm muito incentivo para mudar. Mas veio a tempestade. E aí eu acho muito legal que o pessoal está falando aí nas redes sociais, eu concordo. Nós estamos na mesma tempestade, mas não estamos todos no mesmo barco. Tem barcos diferentes, né? Tem o cara pobre, tem a pequena empresa, tem a grande empresa, tem o cara rico, e a gente tem que estar sensível a essas realidades. Então vai ter gente, ou porque está nesse grupo que era mais conservador e agora está tendo que se mexer por causa da tempestade, ou porque são aqueles visionários que vão lá na frente, que aproveitou a crise, a tempestade veio e ela catalisou, como muitas crises catalisaram mudanças. O que eu acho legal da nossa geração é que a gente vem se preparando para essa mudança, essas eventualidades, sei lá, desde o book do milênio. Né? A nossa geração contribuiu para deixar uma infraestrutura, a geração que está aí está usando essa infraestrutura e criando coisas novas em cima. O coronavírus foi um catalisador, mas teve muitos CIOs, CEOs, CFOs, C-levels adoidados aí que permitiram que isso acontecesse desse modo. O ruim de ficar no fim da fila, e aí o Renato e o Lisa estão ferrados, é que não sobra muito para falar, mas aí também vai ser o objetivo. Fiquei super lisonjeado do convite de poder compartilhar esse momento com vocês. O André estava lembrando aí os nossos congressos, né? Momentos super legais de conhecer as famílias e de se encontrar num momento mais relaxado.
esse companheirismo dos momentos difíceis, que a gente não sabia resolver o problema, dava meia dúzia de telefonemas e achava alguém que já tinha trilhado aquele caminho, que dava o caminho das pedras. E essa colaboração, essa cooperação na nossa indústria, no nosso ambiente profissional, é uma coisa maravilhosa. Sinto falta e te agradeço muito, Renato, de poder resgatar esses momentos aí. Não é no bar tomando cerveja juntos, mas estamos aqui compartilhando histórias e sorrisos. Foi super legal, sou muito grato a Deus por ter tido essa oportunidade de conhecer vocês todos e ter mais esse momento juntos. Olha, que riqueza, né, pessoal? Esse carinho, essa admiração mútua. Eu sou muito grato a vocês por essa grande oportunidade. Deus tem me usado um pouquinho em conjunto com vocês aqui para que a gente pudesse, né, ou seja, levar isso que a gente está fazendo agora. Eu só estou sendo um instrumento, uma ponte para me juntar junto a vocês. Então, eu sou muito grato também, Maulé, a você, a pessoa que você é, a importância que você tem e teve para a TI brasileira. Fica aqui registrado, né, pelos nossos... as pessoas estão conectadas conosco, esse sentimento é muito forte. E tivemos uma coisa assim, ó, tem um grupo aqui dizendo o seguinte: nada disso, não termine, madrugada dentro. Então o Domingos está com uma campanha aqui dizendo assim: não, nada disso, madrugada dentro, né? Então, obrigado a cada um de vocês aí, Baulé, obrigado mais uma vez e que seja o início de muitas aí. Lízias, vou liberar agora para você, para suas considerações finais e um pouquinho dessa visão. Não foi o coronavírus que transformou digitalmente as nossas empresas, né, Lízias? Para uma boa parte, não. Para uma outra parte, sim. Sim. Né? Então, eu acho, eu tenho uma expressão, né, que é: tem males que vêm para o bem, né? Então, acho que a parte de todo o drama, né, acho que humano que a gente está passando, e também, né, todo esse impacto que as empresas estão sofrendo, tem uma super oportunidade acontecendo aí, né? Quem já estava se transformando pode acelerar, né, acelerar o que estava fazendo. Quem estava tendo dificuldade, porque aqui não tem julgamento, tá? Cada empresa tem seu momento, suas condições e suas prioridades. Esses vão ter que planejar e continuar, né, correndo para, primeiro, para não morrer, né, e segundo, para se equiparar ao que está acontecendo no resto do mercado, né. Então, eu acho assim, né, eu já em prol do tempo, né, acho que tem algumas coisas que eu gostaria de deixar que são inerentes aqui. Primeiro, assim, aprendizado, né, gente? Hoje tem muita condição de você aprender muita coisa muito rápido com muita gente diferente. Então, aqui aos amigos, muitíssimo obrigado, aprendi muito com vocês hoje, né? Cada um de vocês, né, faz parte da minha carreira, da minha vida aí pessoal. Então, muito obrigado pelas lições que vocês me deram hoje. Outra coisa que eu acho muito importante aqui falando para nós, né, como quem já sentou na cadeira e quem, de alguma forma, está ainda, né, ajudando o meio, né, porque a gente gosta muito disso e a gente sabe, né, a gente percebe o valor que a gente tem para ajudar. Não esqueçam de inspirar, gente. Inspirem seus times, né? Aproveitem esse momento para ser um líder diferenciado, para ser um líder inspirador, né? O cara tem que te seguir pela tua história, não pelos teus mandos, né? Ajudar, né? Acho que isso é um negócio que todo mundo aqui faz, né? Eu conheço cada um de vocês também. Então, vamos aproveitar para ajudar, né? São pequenas coisas para a gente que podem ser muito grandes para os outros. E colaborar, né, pessoal? Então, a condição de colaboração, seja ela dentro do meio, seja ela colaborar com a sua família, colaborar com, né, com tua comunidade, com quem seja, é super importante nesse momento. E, Regina, eu anotei aqui: cortisol e oxitocina, é isso? Oxitocina,
além, para mexer com isso, também com o negócio de alegria e tal, um bom copo de vinho, tá? Opa! É isso, pessoal. Boa noite. Muito obrigado aí por tudo, né? Renato, Balué, Vandair, Ítalo, querida Regina, todos os amigos que estão na linha, todos os conhecidos, né, aí que a gente também interage. Foi, para mim, está sendo uma experiência, né, como eu falei no começo, ímpar, né? E tô saindo muito feliz, muito leve de saber que, de uma forma ou de outra, se cada um de nós deixou uma sementinha para vocês, a gente já ajudou muito, né? Lísias, eu queria, em nome de todos nós e em nome dessa live, das pessoas que estiveram, foram mais de 300 pessoas que estiveram conosco, partilhando desse momento, nosso muito obrigado. Essa pessoa maravilhosa que você é, Lísias, veja, nós estamos aqui entre amigos, mas a gente sabe exatamente a pessoa que está aí do outro lado, a pessoa humana, o profissional incrível, ou seja, essa pessoa guerreira de luta. Então, meu muito obrigado, viu, Lísias? E que seja um momento realmente de inspiração para que a gente possa inspirar as outras pessoas como líderes, não nos mandamentos, mas sim, ou seja, na forma de conduta, no cuidado das pessoas. E isso é muito bacana. Muito obrigado. E vou passar a palavra agora para o Ítalo, que é um outro profissional e pessoa que sabe cuidar como um mestre de cada um desses detalhes. Ítalo, querido. Vamos lá. Então, o Covid, eu acho que não foi ele que fez a transformação digital, mas ele deu e continuará dando um senso de urgência bastante grande, né? Para a questão da transformação digital. A TI, até então, ou nessa crise, nós somos mais coletes salva-vidas, né? Nesse momento. E o nosso desafio como TI é amanhã virarmos farol, né? Para poder conduzir esse barco aí para o caminho correto, as nossas empresas. Eu acho que a transformação digital liderada por TI tende a crescer cada vez mais, principalmente agora, nesse momento, como eu falei antes, acho que mais focada na questão de ganho de eficiência operacional, né? Depois diferenciação e depois novos negócios, mas é claro que depende muito da maturidade, caixa de cada empresa, mas eficiência operacional agora é a chave do jogo, né? E eu tenho muito receio das empresas, acho que como o Lísias falou um pouco disso, das empresas não perderem a onda, né? Cuidarem para não perderem a onda na transformação digital, não ficarem muito para trás, porque senão vão perder sua diferenciação, vão perder seu mercado, né? Olha a importância da transformação digital, né? Que é coisa mais interessante do que trabalhar num time ágil, né, com um time ágil, com squads, nesse momento em que a gente tem uma inconstância, né, total, né, a gente não sabe o que o cliente quer, exatamente como vai ser o cenário. Então, justamente para isso que tem as squads, né, os times ágeis. Então, olha que legal se a empresa já estiver trabalhando, já tiver uma grande maturidade nesse modelo, provavelmente ela vai sair na frente. Outras tecnologias, como RPA, né? Robot Process Automation, vai fazer uma grande diferença, então as empresas têm que usar isso, analytics, inteligência artificial, crowdsourcing, olha que interessante, a gente aprendeu a trabalhar à distância, né, com a nossa equipe, porque mesmo agora no nosso projeto, eu preciso ter a minha equipe do meu lado, na mesa do lado. Por que eu não posso trabalhar com crowdsourcing e ter a minha equipe lá do outro lado do mundo? Né? Então, acho que esses comportamentos vão passar a mudar daqui para frente, serem mais bem aceitos. Né? Por fim, eu queria falar da importância da liderança, pegando uma carona no que o Lísias falou. Né? Acho que está na hora, agora é o momento dos líderes no seu valor, de fato. O líder, não só o líder empresarial, né? Como líderes de áreas, né? De TI ou de qualquer outra área, né? Mostrar o seu valor, levantar o moral da turma, né?
desanestesiar o time, né, tirar o time desse baixo astral, motivar, olhar para frente, pensamento positivo, passar tranquilidade, enfim, estimular a criatividade. É um momento de sangue frio, liderança e muita criatividade para a gente sair do outro lado bem, né? Queria agradecer também o Renato, o Bízias, a Regina, o Baulé, o Vandair, pelo papo, foi muito legal. Muito obrigado, Renato, pelo convite. Foi um prazer realmente estar aqui com vocês, rever pessoas tão importantes, tão queridas, aí, que com várias histórias mesmo, muito legal. Dizer que a gente não sabe nada, né? Nesse momento a gente não sabe nada. E estamos aqui aprendendo juntos. Eu acho que isso que sempre fez a área de TI bastante unida, né? Sempre trabalhar junto, sempre compartilhar os problemas e as soluções, um ajudar o outro. Agora é o momento da gente exercitar mais ainda isso, né? As áreas de TI trocarem mais ainda experiências e aprendermos juntos, né? Tenho certeza que a gente vai sair do outro lado melhores cidadãos, melhores maridos, melhores pais, melhores profissionais, né? E seremos melhores, com certeza, temos que pensar assim, né? E se Deus quiser, estaremos escrevendo um outro capítulo nessa história da tecnologia da informação. E ele há de querer. Ele há de querer. Ítalo, eu fico aqui, quando ouvindo você e todos os colegas, eu fico tão feliz de te ver dessa forma, ou seja, o brilho nos seus olhos. Ítalo, eu posso dizer, e a todos, eu vi isso em todos, e você ainda mais, ou seja, parece que você está mais jovem ainda, Ítalo. Parece que ninguém vai segurar o Ítalo, o Vandair, o Baulé, a Regina, o Lízias. Parece que vocês estão vivendo uma fase assim de... né? Então, que maravilha. Então, olha, mais uma vez, muito obrigado a cada um de vocês que esteve ligado conosco, que ficou aí. Pessoal, nossa live era 1h30, nós já estamos extrapolando 2h15. Tá lotado de gente nas salas, o pessoal dizendo assim, não, para não, vamos seguindo, já tô tomando vinho, tô comendo aqui, aquela coisa toda, mas enfim, vamos ter que terminar e fica aqui o nosso grande reconhecimento a vocês. Começamos com o pé direito numa live com 213 anos de experiência na TI brasileira. Vocês mudaram a história da TI no Brasil, não é exagero. Não é exagero, vocês mudaram, por onde vocês passaram, vocês deixaram marcas. Pessoas aqui dizendo, nossa, Baulé, mas que bom te ver, Vandair, meu mestre, Regina querida, Lízias, não acredito que você está aqui, Ítalo. Ou seja, então a manifestação do público é o que gera realmente isso tudo que a gente está fazendo aqui. Então, 213 anos? 213 anos de experiência não é uma gripezinha que vai derrubar a gente, hein? Não, de forma alguma. É isso. Pessoal, e vocês que estão ligados... Esse grupo tem um alto poder de reset, né? Exatamente. Já tem aqui a vacina no bolso, né, para tirar tudo isso. Pessoal, então nós estamos começando uma jornada agora em abril. É uma contribuição... De toda uma equipe que está cuidando disso tudo, para que a gente possa ter um abril de grande conhecimento, né? Ou seja, de conexões como nós estamos fazendo agora. A nossa segunda live já tem data e horário. Quinta-feira que vem, agora. Não vamos dar refresco para ninguém, vamos conectar, né? E teremos até agora 3 que vão compor esse grupo conosco. Então fiquem ligados, próxima quinta, 19 horas, redes sociais vão estar alimentando a partir de amanhã já para todos. Danilo Zimmermann, da Cielo, estará conosco. Gustavo Vieira, o CIO global da Vale. E também o Cristiano Barbieri, nosso querido amigo Cristiano Barbieri, da Sul América, vai estar conosco na próxima quinta-feira. E conto com cada um de vocês para fazer o inverso aqui. Pessoal, já temos o programa, já temos o programa, hein? Já temos um programa para quinta, pô. Ô,
Lízias, mas aí você vai poder tomar um vinho, jantar, colocar um vinho. Vai. Vou liberar o cortisol. Clássica que nós batemos de todos, que nós vamos mandar para todos vocês e que serão inspirações também para a gente dar sequência nas publicações, no vídeo que vai ficar gravado, que as pessoas vão poder acessar depois. Então, nós vamos para a nossa tradicional foto. Eu vou me juntar agora a vocês. Nós temos um painel grande. Maíra vai bater essa foto e eu vou ficar no ladinho de vocês. Eu saí do vídeo agora e eu estou abraçando vocês nesse momento, tá? Uma grande tela que está aqui do meu lado. Então... Tirar uma deitado. Perfeito. Nós vamos mandar a foto para cada um de vocês. Então, meus queridos, fica aqui oficialmente o agradecimento e o encerramento da nossa primeira live 50 CIOs. Muito obrigado. Fiquem com Deus. Boa noite. Uma boa noite. Tchau, obrigado. Com Deus. Tchau, queridos. Obrigado. Tchau. Obrigada a vocês. Tchau, queridos. Tchau. Tchau. Beijo. Tchau. Tchau.